vai levar ele. É, mas eu vou bom dia sair. Todos os conselheiros, conselheiras. Dentro do número regimental, declarada 294ª reunião ordinária do plenário do Concema, passando ao primeiro item, que é a aprovação da ata da reunião anterior. O conselheiro ia fazer a manifestação, então fica, portanto, aprovada a ata da reunião anterior. Indicações da presidência, da secretaria executiva. A secretaria tem um comunicado? Tem um que. Não sei se vocês sabem até o que eu gostaria de fazer. Nós temos hoje novos conselheiros do Concema. Uma lista grande, eu vou ler o nome de cada um e depois vou lhe devolver a palavra para o senhor de posse aos novos conselheiros e dizer as boas-vindas. Além do que, gostaria de dizer que neste mês o conselho está fazendo 29 anos. No próximo dia 26. Precisaremos também ver como é que vamos comemorar os 30 anos de 2003. Germano sempre levando as festas. A vida tem que ser um pouco isso também. Né? Então vamos lá, os novos conselheiros representantes do SEACO que entram no lugar de conselheiros que deixaram o conselho, as suas entidades. Luiz Ricardo Guedes de Carvalho e tem como suplente Romeu Luzardo Filho. Peço que é novo, vai levantando a mão, porque os dois estão aqui. A Cristina Maria do Amaral Azevedo, que tem como suplente Antônio Eliano Laban Júnior. A Zuleika Maria de Lisboa Pérez, que tem como suplente Arlete Diego Corrata. Yara Cunha Costa, que tem como suplente Carlos Alexandre Ribeiro. Ana Cristina Pazinha da Costa, que é nossa conhecida, que tem como suplente Iraci Xavier da Silva. Nelson Roberto Bugalho, que tem como suplente Flávio Miranda Ribeiro. Antônio Carlos de Freitas Júnior, que tem como suplente Cido Otto Coprovski. Helena de Queiroz Carrascosa Fondren, também nossa conhecida, que tem como suplente Nerea Macinho. Daniel Glessel Jamário, que tem como suplente Olavo Coutinho Nogueira. Daniel Teixeira de Lima, que tem como suplente Matilde da Costa. E Antônio Wagner Pereira, nosso chefe de gabinete, que tem como suplente Julian Garcia Alves de Almeida. Também foi designado nessa lista como representante da Secretaria de Desenvolvimento Metropolitano o novo conselheiro Marcos Camargo Campagnolo. Com a palavra, senhor secretário. Boas-vindas, conselho aos novos conselheiros e conselheiras. Desejaram mandar vivo, muita deliberação, discussão aqui neste conselho. Algum conselheiro está tomando posse agora, gostaria de falar, não dos conselheiros tomando posse. Durante os debates terão também oportunidade. Vamos passar ao nosso item 3, assuntos gerais, inclusão de urgência na ordem do dia. Vamos fazer registro dos conselheiros que quiserem fazer uso da palavra, para dividir os 30 minutos regimentais. Helena, Dora, Jefferson, Fernando, San Severino. Seis inscritos, temos 5 minutos regimentais para cada um dos seis. Antes de passar a palavra, queria só aproveitar a oportunidade, como nós tivemos uma reorganização no Concema, no plenário geral, nós precisamos agora adequar a deliberação que estabeleceu as câmaras técnicas do Concema para essa nova organização do plenário. Então, como não havia tempo para que a gente pudesse pautar isso nesta reunião de hoje, vou pedir para o Germano, depois entrar em contato com cada conselheiro, para que a gente possa discutir qual é a vocação de cada um, para qual comissão temática. As comissões são Comissão de Atividades Industriais, Minerárias e Agropecuárias, Comissão de Atividades Imobiliárias e Projetos Urbanísticos, Comissão de Infraestrutura, Comissão de Biodiversidade, Comissão de Políticas Públicas,
comissão processante e de normatização. Durante os próximos dias, o Germano vai entrar em contato para que a gente possa reorganizar a deliberação que organizou essas comissões, dada essa nova disposição aqui do Conselho. Eu queria também aproveitar a oportunidade, depois pedir para a gente unir na hora do dia, se os conselheiros forem favoráveis, uma moção de aplauso no Conselho ao nosso conselheiro honorário, Paulo Nogueira Neto, que faz hoje 90 anos de idade. Depois vamos votar aqui a inclusão na pauta e uma moção de aplauso ao nosso conselheiro honorário. Vou passar a palavra aqui aos inscritos. Inscrita a conselheira Helena Carrascosa, 5 minutos regimentais. Bom dia a todos. Eu só queria informar que a Secretaria do Meio Ambiente, através do projeto de desenvolvimento rural sustentável, abriu um edital para seleção de subprojetos ambientais, que são projetos voltados a identificar e testar e validar atividades econômicas compatíveis com conservação da biodiversidade e proteção da água em áreas de especial interesse ambiental. Esses subprojetos são parte do projeto de desenvolvimento rural sustentável que a Secretaria do Meio Ambiente executa junto com a Secretaria da Agricultura por meio da CAT. Esse edital foi aberto no dia 9, agora, no lançamento que o secretário fez aqui em Parelheiros. E ele está, nesse momento, aberto para 5 regiões do estado de São Paulo: a região metropolitana, a região de Baixada Santista, Litoral Sul e Vale do Ribeira, o Alto Paranapanema, o Vale do Paraíba e a região de Ribeirão Preto. E, em seguida, será lançado o edital para as outras regiões do estado. Todas as informações estão no site da Secretaria e projetos podem ser apresentados por organizações não governamentais, associações de produtores rurais, e a gente tem uma expectativa muito favorável, acho que a gente falou sobre isso em algum momento aqui. Então, só queria que os conselheiros nos ajudassem a divulgar, tem um folderzinho que eu coloquei lá na frente, que nos ajudassem a divulgar as suas áreas de atuação. Obrigada. Próxima inscrita, conselheira, 5 minutos regimentais. Bom dia a todos, sejam bem-vindos aos novos conselheiros. Eu quero deixar aqui o protesto da nossa bancada ambientalista aqui de hoje, com relação ao ocorrido na audiência pública em entendimento Rócio Vaciata, denominado Reserva Dom Pedro, em Campinas, do último dia 10 de abril, onde a mesa permitiu que o empreendedor colocasse uma faixa com os dizeres: audiência pública para aprovação do empreendimento leva a 2. Não só a sociedade civil presente aqui, mas de 30 entidades em Campinas, assim como nós entendemos como uma intimidação da parte do empreendedor, tendo sido retirada a faixa pela sociedade civil. Okay. Registrado. A palavra para o conselheiro Jefferson, 5 minutos para comentários. Bom dia, senhor secretário, bom dia a todos os conselheiros. Sejam bem-vindos. Porque hoje fazem parte a primeira vez. Eu estou trazendo uma demanda das ONGs do Litoral Norte Paulista, referente ao RAP de ampliação do PIA da Petrobras, onde solicitam audiência pública. Tá? Então, mediante como hoje nós temos a posse da entrada de novos conselheiros, na próxima plenária, provavelmente, nós entregamos o abaixo assinado com 50 assinaturas solicitando audiência pública em São Sebastião e na Ilhabela referente a esse empreendimento. Tá? O segundo ponto é que semana passada eu tomei posse no Conselho Fiscal e no Conselho de Conflitos da FSC, Conselho Brasileiro de Manejo Florestal, e eu gostaria de solicitar a essa casa a possibilidade de termos uma apresentação da FSC aqui na próxima plenária ou na futura, para nós termos uma noção e trazer o conhecimento que vem sendo feito pela FSC Brasil. Outro ponto, parabenizar o evento que ocorreu nessa última segunda-feira em Guaratinguetá, que foi o pagamento dos serviços ambientais da Prefeitura, onde foram entregues os primeiros cheques aos proprietários. Foi um evento com bastante participação, que foi muito interessante, foi um trabalho de 2 anos do prefeito Júnior Filippo e do secretário de Meio Ambiente, Washington Arqueda. E por último, colocar aqui a
entregar ao senhor secretário e também a Helena Carrascosa, que até eu tenho um ofício. E eu sou meio dessa agradecer a participação desta secretaria em nosso programa de rádio Planeta Verde, na Rádio São Paulo, Rio FM 90.3, município de São José dos Campos. Este ato foi representado pelo especialista ambiental e diretor do Núcleo de Programas e Projetos, Leonardo Nascimento Lopes, que apresentou com excelência as diretrizes do Programa de Desenvolvimento Rural Sustentável. Então, estou com o áudio, entregarei para vocês. Está aí na próxima sexta-feira, 26, o Instituto Arco Solidário, junto com a Lilian, lá de Taubaté, da agência, nós realizaremos uma capacitação aos proprietários rurais com maior divulgação desse projeto. Então, ok? Muito obrigado. Com a palavra, o conselheiro Betran, 5 minutos. Alô, bom dia a todos. Secretário, primeiro um protesto que eu pedi, inclusive acompanhamento da nossa querida amiga Helena Carrascosa. Helena, nós estamos encontrando vários erros da CETESB no interior de São Paulo. Algo assim impressionante. Por exemplo, onde se diz que tem uma mina é uma caixa d'água. Onde se diz que tem uma floresta, na realidade, faz 12 anos que está plantado cana. Nós somos, hoje, um dos denunciantes de primeiro de todos aqueles crimes que acontecem na nossa região. Mas nós também queremos que seja justiça, que tenha justiça, que não seja feito. Estamos levantando, vou passar para vocês esse número de processo, nós vamos querer. Segundo, nós temos encontrado alguma oposição nos comitês de bacias, de pessoas ligadas à CBN, né? Inclusive a nossa Maria Eugênia de Bauru. Qualquer análise de projeto meu por parte da Maria Eugênia, eu vou pedir o impedimento dela por questões pessoais. Não dá para ela falar que a sociedade civil não precisa ir lá, não precisa fazer isso, não precisa fazer aquilo. Algo que não estou contente. Se a sociedade participa, por que quer? Pô, que isso? Por que quer? Não é isso, é isso. A sociedade civil participa para dar corpo, para dar legitimidade. Então, qualquer processo que cair na minha mão, ela vou pedir um impedimento, por favor. Outra questão, nos projetos nossos de reflorestamento, nós priorizamos os dois riscos maiores, que são o fogo e animais de grande porte. E nós encontramos uma dificuldade com a análise por parte da CETESB Lins em relação à cerca. Aí eu pergunto, eu coloco a cerca ou não coloco a cerca? Nós já tivemos dois projetos que foram destruídos por animais. E lá era só cana, só tinha cana. E, na verdade, os animais vieram de fora. Eles fazem pequenos piquetes de nelório. O nelório não se cura na época de seca, ninguém consegue segurar, e acaba destruindo aquilo que a gente planta. Então, encontramos uma oposição em relação à seca. São dois pontos. O acervo que nós obrigamos o proprietário a fazer e a seca que nós fazemos no nosso projeto. São ativos, nós chamamos de ativos. Né? Nessa questão, estamos encontrando alguma dificuldade. Eu gostaria, Helena, que você nos ajudasse a esclarecer essas situações, porque não fica aquele embate entre nós e o elemento da CETESB. A outra questão é de mencionar aqui que, em parceria com o Judiciário, nós estamos desenvolvendo na cidade de Taquaritinga, em todas as escolas, a educação ambiental e as questões de lixo. Então, somado à Prefeitura, nós, a sociedade civil, estamos elaborando as propostas junto com o Judiciário local. Nós estamos fazendo lá todo o trabalho de educação ambiental. E parabenizar o nosso amigo Jefferson aqui, né? Porque ele está fazendo um programa com a nossa rádio, que é a Rádio Planeta Verde FM. O programa dele chama Planeta Verde, só que a nossa rádio é o Planeta Verde FM. Antes de passar a palavra para a minha esposa, só também pedir, viu, pessoal, que a KIT, que é a nova coordenadora da CDR, e o Bugalho, que é o vice-presidente da CETESB, eles também possam verificar essas questões que você colocou aqui. Aí, bom, obrigada. Primeiro, eu queria agradecer ao Jefferson o apoio que tem dado à divulgação do nosso projeto na região. Muito importante, obrigado. Esperamos continuar contando com o seu apoio. O Cláudio, eu queria informar para você que
que a Secretaria do Meio Ambiente passou por uma reestruturação agora e a CBNM foi dividida em duas coordenadorias, uma de fiscalização ambiental e uma de biodiversidade. Coordenador de fiscalização ambiental, Ricardo Vieiras, e a coordenadora de biodiversidade, a Cristina Azevedo, que estão aqui. Então, essas demandas que você tem, se você pudesse especificar melhor para a gente identificar o que cabe a cada um, é melhor. E também que as coisas que dizem respeito à CETESB, elas podem ser, vão ser encaminhadas pela Ana Cristina e o Dr. Nelson Gugado. Então, se você especificar melhor essas coisas que você colocou, a gente consegue entender quem é que vai acompanhar cada pessoa desse. Sim, agora esse assunto é com a Cristina. Bom, eu passei todas as coisas para ela. A palavra para o próximo inscrito, o conselheiro Carlos Sancineiro. Muito bem, bom dia, senhor secretário, senhores conselheiros. Representando a Ordem dos Advogados do Brasil, queria saudar os meus conselheiros e fazer aqui um registro de uma preocupação da OAB. Vou solicitar ao nosso secretário que esclareça esse plenário sobre esta última alteração do Conselho Estadual do Meio Ambiente. Eu frequento aqui o Consemo nos últimos 9 anos e esse decreto 57.959, pelo qual a SEACOA passa a ocupar 1/3 das cadeiras no Conselho, vale dizer 12 das 36, ele, em tese, contraria uma tradição dessa casa, que é trazer para o plenário do Conselho, senhor secretário, as discussões sobre mudanças, e esta foi bastante profunda, né? E naturalmente deve ter atendido aí o princípio do interesse público. Então, nós gostaríamos de saber qual foi o princípio administrativo político que dirigiu essa alteração, porque, em princípio, a OAB, inclusive, se reserva ao direito de uma posterior manifestação formal. Nós estamos verificando que foram excluídas a Secretaria da Saúde, a Secretaria da Cultura, a Secretaria da Segurança, a Polícia Ambiental, portanto, e a Procuradoria Geral do Estado agora ficou como suplente da Secretaria da Justiça. E nós estamos vendo essa alteração como preocupante. Estamos anotando isso porque não tivemos a oportunidade de conversar com a secretária. Entendemos que isso é importante ser esclarecido aqui no pleno. Tradição democrática desta casa é um debate, né? Esses anos todos, quando houveram mudanças com os outros secretários, nós sempre fomos colocados a par enquanto membros, fomos entendendo a par e passo as mudanças que foram ocorrendo, inclusive quando isso foi levado à Assembleia ou ao Governador. E vou dar um exemplo. A OAB tradicionalmente fez denúncias aqui direto à Polícia Militar Ambiental, né? E isso trouxe o princípio da economia processual, trouxe agilidade no procedimento. E não vou dizer ao nosso secretário, não vou deixar de dizer que já estou com saudade, por exemplo, do Coronel Nomura, do Daniel da PGE e de outras pessoas que representavam e representam a Secretaria da Cultura. Então, eu queria entender um pouquinho, secretário, porque com certeza essa motivação dessa mudança tão visceral, tão estrutural, deve ter tido uma razão bastante importante, inclusive para a sobrevivência política, administrativa e para o caminho do Conselho pretende ter. Eu passei aqui para os 4 secretários, né? As notícias estão chegando à OAB, a gente tem notícias de que ex-secretários vão procurar a Vossa Excelência, vão procurar o governador. Eu queria entender um pouquinho esse procedimento, até para poder também nos posicionar formalmente. Essa é a primeira questão. A segunda questão é contar sobre posicionamento sobre a questão da Rio+20. Né? Eu estou no Conselho Federal da Ordem, como membro integrante e coordenador do GT, que vai a Rio+20, como conselheiro nacional, e a OAB firmou parceria com a Câmara Municipal de São Paulo. Haverá um evento agora no dia 8 de maio. Este evento é um evento para 3 ou 4 mil pessoas, está liderado lá pelo vereador Gilberto Natali, que é o presidente da Comissão do Meio Ambiente. E nós estamos fazendo um trabalho, senhor secretário, que eu conclamo aqui um posicionamento também dos conselheiros, que é a questão da efetividade daquilo que se propõe para a Rio+20.
Como o secretário já sabe, nós temos lá um draft zero da ONU, que mais uma vez fala de inúmeras propostas, mas com pouquíssima efetividade. Então nós vamos trazer para o Brasil quase 200 representantes de chefes de Estado e sem nenhum arcabouço legal que os comprometa com aquilo que está sendo assumido como compromisso. Então eu quero fazer um convite, senhor secretário, sabe, sobre a sua liderança, sua batuta, para que essa casa também participe desse trabalho e nomeie um grupo que represente o Consema junto à Rio Mozinho, para efetivamente se discutir esse arcabouço legal que a Câmara Municipal de São Paulo, o Conselho Federal da OAB, mais a OAB São Paulo, estão amarrando para apresentar um manifesto anterior a 2020, onde nós vamos exigir efetividade das autoridades que aqui estarão. Porque senão nós vamos de novo passar por um período de muitas promessas e pouca efetividade. Finalmente, saudar os conselheiros que iniciam o trabalho no dia de hoje. Tenho certeza que o debate democrático, sincero, aberto em favor do meio ambiente nos aproximará e trará benefício ao nosso Estado. Muito obrigado, senhor secretário. Agradecer, antes de passar a palavra ao conselheiro Gilberto, só esclarecer e lembrar, conselheiro, o Conselho é um conselho paritário. Metade de seus conselheiros representam a sociedade civil e metade representa o governo. O governo, ele é um só. O governador Geraldo Alckmin foi eleito democraticamente pela população, é o representante do governo do Estado de São Paulo para todos os efeitos. Então, as entidades que aqui representam o governo do Estado de São Paulo não representam ONGs, não estão representando pensamentos distintos. Estão todos aqui representando um só governo. Então, a alteração feita pelo decreto era diz respeito tão somente à parte governamental deste conselho. Ela não alterou em nenhum momento a parte da sociedade civil, razão pela qual não havia nenhuma necessidade de fazer audiência pública, qualquer consulta popular, já que não mexemos na parte da sociedade civil. É importante lembrar que a alteração trouxe agora e conseguiu compatibilizar duas questões. Primeiro, vai fazer parte agora de um conselho, com 12 membros, do próprio sistema ambiental. É o Conselho do Meio Ambiente, terá agora 12 representantes do sistema ambiental. Polícia Ambiental, por exemplo, não está, mas o novo coordenador de fiscalização, que faz toda a discussão de fiscalização ambiental, não só com a polícia, está presente no conselho. E conseguimos também juntar 12 secretarias que vão fazer parte desse conselho, 6 membros titulares e 6 membros suplentes. É importante lembrar que o próprio regimento garante também aos membros suplentes manifestação, voz aqui no conselho. Como que nós estamos conseguindo compatibilizar duas questões importantes. Primeiro, fazer parte deste conselho aqueles que representam o sistema ambiental. E segundo, uma grande participação de 12 secretarias através da possibilidade de uma ser suplente e a outra ser titular. Então, dessa forma, o governo entende que está conseguindo compatibilizar não só a presença de 12 secretarias, como colocando aqui para debater com a sociedade civil e com a população 12 representantes do sistema ambiental por isso. É isso. Me permite? Obrigado. Só para esclarecer, se fosse oportuno, se nós pudéssemos ter essa motivação formal, essa explicação que o senhor acabou de dizer, que a gente nos dá, seria importante para a gente levar, porque como o secretário bem sabe, aliás, o secretário está emprestado à secretaria, porque o secretário é advogado, está certo? A gente precisa lembrar isso, está emprestado aqui, secretário. Neste momento, estou com a minha OAB suspensa. O Estatuto da Ordem estabelece que quando assume uma Secretaria de Estado, a gente vai entregar a nossa carteirinha na OAB. Então, neste momento, sou advogado, mas estou com a condição suspensa. Agora, o senhor está emprestado. Então, eu queria dizer a Vossa Excelência quanto à possibilidade de nós termos algum documento da Secretaria, da assessoria de imprensa, trazendo essas motivações, exatamente para a gente poder apaziguar e trazer, como sempre trouxemos como característica democrática dessa casa, e sobretudo sobre a sua batuta, não é? Como nosso patrulhinho aqui maior, trazer essas informações para que a sociedade civil possa
entender, mastigar e aceitar essas alterações como alterações naturais que vão trazer benefícios ao conselho. E é isso que a gente pretende demonstrar à sociedade. Muito obrigado. Passando, próximo e último inscrito, conselheiro Gilberto. Bom dia a todos, bom dia, secretário. De novo, 10 de abril foi publicado no Diário da Região, da nossa região, no Diário da Região, CETESB reprova 6 aterros de 6 cidades da região. E, inclusive, nós ficamos assim, um pouco chateados, que até a nossa cidade está reprovada, o aterro de Paraná, e nós vamos tomar as medidas pertinentes para retomar a legalidade. Nós ficamos assim, outra coisa que a gente ficou bem sensibilizado aí, com o lançamento do PDRS, né? Nós já estamos trabalhando, eu estive no lançamento do PDRS lá no céu de Paremeiros, e é um programa de desenvolvimento rural sustentável que está sendo apoiado entre a Secretaria de Estado do Meio Ambiente, a Secretaria da Agricultura, né, que é o Micro Bacia 2, realmente leva a um grande trabalho por parte das ONGs ambientalistas e dos órgãos ambientais do Estado. Então, nós assumimos já essa parte e pode contar conosco na nossa região e onde a gente tiver perna para alcançar, nós vamos trabalhar em cima desse projeto de desenvolvimento rural sustentável. Muito obrigado. Eu acabei de receber um torpedo aqui do secretário de Meio Ambiente, saudando o senhor André Miragaia, e ele essa semana conversou com o senhor Rubens Rizek, referente a uma verba de compensação que nós temos em São José dos Campos da Petrobras para a criação do Parque do Banhado. Então, como nós temos um processo que tem que ser votado na Câmara Municipal, então a Prefeitura de São José dos Campos está pedindo que prorrogue um pouco mais o prazo, então ele solicitou que deixe isso registrado na Câmara do Conselho, que seja agilizado isso para nós o mais breve possível, para que possamos encaminhar essa lei da Câmara Municipal de São José dos Campos, ok? Obrigado. Muito bem. Encerrado aqui as inscrições, antes de passar a hora do dia, o Germano gostaria. Gostaria de me referir à questão levantada pela conselheira Dora, audiência pública lá em Campinas. Quem presidiu essa audiência pública foi o nosso Instituto da Cecília, e quando ela fez a ADE, ela percebeu que uma questão se referiu, ela mandou que a faixa fosse inteira. Só para registrar. Obrigado. Foi isso que a pessoa do Santo de Campinas passou para a gente. Disse que ela, infelizmente, disse que ela apenas concluiu lá na hora, que ela não falou para tirar a faixa. Parece que ela disse que isso não impediria nada, porque ali estava apenas para discussão do impedimento e não para aprovação. Foi isso que eu recebi o e-mail de todos eles. Então, agora foi o que a minha assistente principal de estuda me trouxe como informação do quarto de Charles para o Conselho. Ok. Tudo bem. Eu poderia ter um minuto só que esqueci de completar, por favor. Não é mais formação ou audiência. A gente teve, eu faço parte do Conselho de Meio Ambiente de Cotia, tá? E a gente, na última reunião, dia 9, ele decidiu, e a Prefeitura de Cotia vai encaminhar um ofício em breve, ele ia ter trazido ele hoje, para que a CETESB encaminhe relatório de todos os projetos que ela aprovar dentro do município com relação a loteamentos novos que ocorrem desmatamento e movimentação de terra. Porque as pessoas estão fazendo, não apresenta, ó, a CETESB aprovou, e às vezes nem a Prefeitura emitiu a certidão de diretrizes para aquele entendimento. E aí tem local que mal caberia uns 50 ou 60 casas dentro de loteamento já fechado, eles estão colocando 180, 200. E o pessoal lá na cidade toda está questionando como é que a CETESB aprova esse tipo de coisa. Então a gente vai pedindo oficialmente pela Prefeitura
que seja repassado relatório e comunicado de cada licenciamento temporário aqui em São Paulo. Problema e a gente verifica, inclusive, vocês verificam que pode possa estar ocorrendo de errado. Agora, questões diversas dos atermos e aprovados, na verdade, eu vou checar um por um e até posso enviar para você o motivo da reprovação, mas certamente é a questão do projeto técnico. Então, quando vocês vão tomar providências, eu espero que seja nesse sentido, a gente vai ter o maior prazer de aprovar e readequar, porque o que a gente precisa é que tenha locais para disposição adequada dos resíduos. Então, eu posso te responder depois. Obrigado. Nós temos, então, dois pedidos de inclusão na pauta. Primeiro, feito pela presidência, uma moção de congratulações ao nosso conselheiro Paulo Nogueira Neto. E o segundo, feito pelo conselheiro Jefferson, sobre uma audiência pública em São Sebastião, sobre o RAP do PIA da Petrobras. Da comissão do meio, da comissão informada para Rio Mais 20. É para a gente discutir a comissão? Não, da sugestão da criação da comissão. Ah, perfeito. Então, para que a gente possa então, também votar uma comissão da Rio Mais 20. Então, são três itens a serem incluídos na pauta. Então, podemos votar englobadamente a inclusão dos três itens? Os conselheiros forem favoráveis à inclusão dos três itens, permaneçam como se encontram, aprovado. Vamos então inverter a nossa pauta para que esses três itens passem a constar como item 1, 2 e 3, renumerando-se os demais itens. Então passamos ao item primeiro, que é a moção de congratulações ao conselheiro Paulo Graneto pelos seus 90 anos de idade no dia de hoje. Em discussão, não havendo conselheiros inscritos, está encerrada a discussão. Só passou uma moção de aplauso ao conselheiro Paulo Guilherme. Pode ser, posso depois, isso. Então, não havendo mais conselhos inscritos, está encerrada a discussão. Em votação, professores encaminhados, com uma aplauso ao nosso nome. Se não fosse a fala do Bedrão. Fica, portanto, aqui aprovado como item 1 da nossa pauta. Parabéns do plenário do Consema aos 90 anos do nosso conselheiro Paulo Nogueira Neto. Parabéns, conselheiro. Passamos então ao item 2, que é a realização de uma audiência pública sobre o RAP do PIR da Petrobras. Em discussão. Não havendo o conselheiro inscrito, está encerrada a discussão. Em votação. Os conselheiros que forem favoráveis, permaneçam se encontram. Aprovado a solicitação. Passamos ao item 3, que é a formação de uma comissão com o tema Rio Mais 20. Em discussão, primeiro escrito, conselheiro Cláudio Bedrano. Eu parabenizo o colega da OAB pela iniciativa, e ao mesmo tempo, nós tivemos na Rio Mais 10 uma ajuda da Secretaria do Estado do Meio Ambiente para que a sociedade civil estivesse locomoção para Rio Mais 20. Eu gostaria de saber, secretário, se dentro dessa proposta nós podíamos incluir essa questão de ajuda à sociedade civil, seja através de ônibus, ou seja, de passagem, de qualquer forma. Né? A gente precisaria dessa ajuda. Inclusive, uma das atribuições da comissão seria levantar qual é o custo disso, levantar qual é a necessidade
de eventuais despesas a serem realizadas, e na próxima reunião a gente poderia avaliar esse tema. Então, o Conselho de São Silvio gostaria de colocar quantos fariam parte, todos aqueles que desejam, ou qual seria a composição da comissão? Então, senhor secretário, tradicionalmente as casas que estão participando desse projeto, a Câmara Municipal de São Paulo, a OAB Estadual, a OAB Federal, ela fez a composição com pelo menos 10 membros. Então, acho que nós temos talvez até um nível inferior aqui de adesão, deixa o critério dos conselheiros, e aí a composição estrutural do grupo de trabalho, o nosso sempre vigilante, Dr. Germano, pode nos ajudar sobre a estrutura normal dessas comissões de representação, se tem um coordenador, um vice-coordenador, como é que funciona essa estrutura. É isso. Conselheiro Dallari, depois conselheiro Mendes. Bom dia a todos. Secretário, só título de um esclarecimento aí na Rede Mais 20, não existe mais um dado no Rio de Janeiro. A prefeitura ontem baixou lá uma nota, um mil, procurando pessoas que cedam espaços para que sejam alugados. Ou seja, está completamente tomado o Rio de Janeiro, Petrópolis, Teresópolis, tudo aquele entorno do Rio e tudo Santa Rio Mais 20. Então essa comissão, acho que ela iria encontrar no mesmo dia. Eu faço parte pela Fiesp lá da Rio Mais 20, e nós estamos distribuindo entre os diretores o seguinte, vai e volta. Eu quero ficar. É só para dar um encarecimento aqui. Eu perder muito tempo. Só que o conselheiro Dani tinha me dado a palavra, depois passou para o que ele acordou com isso. Não, a minha dúvida é assim, a comissão já foi composta? Não. Estamos votando a criação da comissão. Senhor secretário, só para instruir os nossos conselheiros que eventualmente tenham interesse em aderir, eu quero informar o Dallari o seguinte, ele chegou um pouquinho depois, Dallari, eu estava explicando o seguinte, o nosso objetivo, a OAB, Câmara Municipal, OAB Estadual, Federal, é fazer um manifesto anterior à Rio Mais 20. Esse manifesto é uma posição da sociedade civil engajada no sentido de exigir, através de um arcabouço legal específico, a efetividade dos compromissos que serão assumidos durante a Rio Mais 20. A OAB já decidiu, pelo seu Conselho Federal, que manterá um observatório e uma ouvidoria durante a Rio Mais 20, na sua sede. Nós tivemos com a ministra do Meio Ambiente, a ministra Isabela Teixeira, na semana retrasada, e ela, vou dar aqui em primeira mão a notícia, ela ofereceu e cedeu a OAB o espaço do Jardim Botânico. Nós teremos, durante a Rio Mais 20, a utilização da sede da OAB do Rio de Janeiro, mais o Jardim Botânico. Esse espaço eu coloco desde já à disposição dos conselheiros que vierem a integrar e que poderão, ou durante a Rio Mais 20, como disse bem o doutor Dallari, ir e voltar, ou mesmo participar desse protesto que será feito, desse manifesto que será feito anteriormente à Rio Mais 20, pela efetividade dos compromissos que serão assumidos. Eu inclusive, conselheiro, estou entendendo que a comissão deveria elaborar algum documento para que na próxima reunião do plenário a gente possa aprovar, até para que ele seja um documento oficial do conselho. Certo? Então, acho que a primeira atribuição deste grupo seria, desde já, elaborar um documento para que a gente possa pautar na reunião de maio, para que seja aprovado, esse é um documento oficial do Conselho, para colocar aqui uma atribuição zero deste grupo que vai ser formado hoje. Mais algum conselheiro quiser fazer uso da palavra? Então, a sugestão então, do conselheiro Carlos Sanseveri, formar um grupo em torno de 10 conselheiros. Aprovamos primeiro o conselho, depois os nomes, ou já levantamos os nomes e aprovamos tudo junto? Podemos já levantar os nomes, depois que a gente aprova a formação do grupo com os nomes, pode ser? Quem gostaria de fazer parte?
Gilberto, Panalita, Larissa, Severino, Andréa, Bedran, Dora e Daniel. A professora está mais gente se inscrevendo. Simão. E a professora vai esquecer de Sônia. E com isso já temos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 minutos que se inscrevem aqui. Bem super combinado. Anteriormente. Então vamos então votar a aprovação desta comissão. Vocês que forem favoráveis, parece como se encontram, aprovado. Passamos então ao item 4 da nossa pauta, que é o relatório anual de qualidade ambiental 2012. Senhor secretário, só por uma questão de disciplinação, como vai funcionar, seria interessante a gente já definir, já que o próprio secretário sugeriu uma manifestação para a próxima reunião, que nós, através da secretaria do Germano, pudéssemos já nos reunir esse grupo, ainda nas próximas duas semanas, para trazer para o plenário do Conselho, na próxima reunião, uma manifestação desse grupo sobre o tema, tá certo? O Germano irá providenciar. Então, com a palavra, Fabiano Eduardo Lagazzi Figueiredo, para apresentar o relatório de qualidade ambiental. Primeiramente, bom dia a todos. Sou o Fabiano, sou do Centro de Diagnósticos Ambientais da Coordenadoria de Planejamento Ambiental e da Secretaria. Todas as informações apresentadas nos relatórios são oficiais, coletadas dos diversos órgãos da administração pública, e ainda que o relatório tem como principais objetivos fazer um acompanhamento da evolução da qualidade ambiental do Estado, fornecendo subsídios para tomada de decisão e elaboração de políticas públicas. O relatório da qualidade está estruturado em quatro capítulos principais, que aqui é uma introdução, caracterização e divisão geográfica do Estado de São Paulo, diagnóstico ambiental do Estado de São Paulo e visões ambientais. O capítulo 1 traz uma breve introdução sobre o documento, fala um pouco da sua base legal e da sua concepção. O capítulo 2 traz uma caracterização do Estado de São Paulo, das 22 UBS que compõem. O capítulo 3 são apresentados os textos diagnósticos e os indicadores relativos aos principais temas ambientais. E, finalmente, no capítulo 4 são encontrados três textos analíticos, escritos por especialista, que trata de reflexões sobre grandes temas estratégicos para o desenvolvimento do Estado de São Paulo. O capítulo 2, que é a caracterização e divisão geográfica do Estado de São Paulo, está subdividido em caracterização das bacias hidrográficas e caracterização das dinâmicas territoriais do Estado.
que, por sua vez, se divide em dinâmica demográfica e social, em dinâmica econômica e em dinâmica de ocupação do território. O capítulo 3, que é o diagnóstico ambiental do Estado de São Paulo, está subdividido em 8 temas ambientais. Recursos hídricos, recursos pesqueiros, saneamento ambiental, solo, biodiversidade, mudanças climáticas e saúde ambiental. E finalmente, no capítulo 4, são apresentados 3 textos analíticos. Um fala sobre a qualidade ambiental no setor sucroenergético do Estado, que foi escrito pelo professor Tadeu Malheiros e Carla Nicoletto Duarte, da USP de São Carlos. O segundo texto fala sobre a oferta e o estresse hídrico na região metropolitana de São Paulo, que foi escrito pelo professor Wagner Costa Ribeiro, da USP de São Paulo. E o terceiro texto fala sobre o processo de ordenamento territorial do Estado, escrito pelo professor Edmar Correia, ex-assessor da Secretaria do Meio Ambiente. Síntese dos resultados. Caracterização do Estado de São Paulo. Esse é o mapa das 22 UBRs que compõem o Estado de São Paulo e suas vocações econômicas. As bacias de vocação industrial estão em vermelho. As bacias de vocação para industrialização estão laranja, um pouco mais a norte do Estado. As bacias de provocação, bacia de provocação de agropecuária estão em amarelo, mais a oeste do Estado. E as bacias com vocação para conservação da biodiversidade estão em verde. Litoral Norte, Litoral Sul, Alto de Paranapanema e a Mantiqueira. Esse é o mapa da densidade demográfica para o município para o ano de 2010. Vocês podem ver aí que tem um grande adensamento populacional na UBRI 6, que é o Alto Tietê, que contempla o município de São Paulo e abriga 47% da população do estado. Esse é o gráfico percentual de área e população por vocação das UBRI para o ano de 2010. Esse gráfico vale destacar aí as bacias de vocação industrial, que contemplam 73% da população e menos de 20% do território. Em contraste com as bacias de vocação da agropecuária, que ocupam 42% do território e abrigam somente 11% da população do estado. Esse é o gráfico da distribuição da ocupação do solo do estado pelos principais usos agrícolas para o ano de 2010. Tem um destaque para as áreas de pastagens e para as áreas da cana-de-açúcar, que juntas somam 55% do todo do território do estado. Esse é o gráfico da evolução da área de cobertura vegetal nativa, que foram identificados nos inventários florestais do estado. Você já consegue ver aí uma certeza de recuperação da vegetação do estado, que hoje ocupa 17,5% de todo o estado. Esse é o gráfico da distribuição do valor adicionado para o setor da economia para o ano de 2009. Vocês podem reparar a grande contribuição do setor de serviços para o PIB do estado, com 69,3%, seguido do setor da indústria, com 29%. Esse gráfico vale destacar que dentro do setor de serviços estão incluídos aí o setor de comércio e o setor da administração pública, e dentro do setor da indústria está contemplado sob o setor da construção civil. Essa participação dos setores do consumo energético final para o ano de 2010 tem um destaque para o setor da indústria e para o setor de transporte, que somados somam mais de 80% do total de energia consumida no estado para o ano de 2010. Diagnóstico ambiental do estado de São Paulo, já entrando no capítulo 3.
Esse é o gráfico percentual de pontos amostrados por classes no índice de qualidade de água para o ano de 2010. Você tem uma situação confortável no estado de São Paulo, com 60% dos pontos enquadrados na categoria boa e 7% na categoria ótima. Contra somente 3 pontos enquadrados na categoria péssima e 10% na categoria ruim. Esse é o gráfico da distribuição da vulnerabilidade das praias litorâneas do estado para o ano de 2010. Vocês podem ver aí o predomínio das praias enquadradas na categoria irregular, somando 40% do total das praias amostradas no estado. Esse é o gráfico da demanda de água quanto ao uso, também para o ano de 2010. Vocês podem ver o predomínio do uso urbano no estado, com 41% do total da água consumida no ano, seguido do uso da indústria e do uso rural. Esse é o percentual de redução de carga orgânica de origem doméstica de 2005 a 2010. Vocês podem reparar que, apesar de não ser o número ideal entre os anos 2010, é uma evolução que a gente já consegue enxergar desde 2006, que foi de 33% para mais de 40% em 2010. Esse é o índice de qualidade de aterros de resíduos por faixas e por UPI também para o ano de 2010. É uma situação confortável também no estado, tem uma faixa toda nordeste em verde, classificada como adequada. E somente a UB22, que é o pontal do Paranapanema, classificado como inadequado. Das 22 UBs, somente uma como inadequada. Esse é o número de áreas contaminadas cadastradas no estado, de 2002 a 2010. Vocês podem perceber aí o grande número de áreas descobertas ao longo da última década. Chegando a mais de 3.600 áreas em dezembro de 2010. Essa distribuição das áreas contaminadas por status de reabilitação para 2010. Você pode observar que o total de áreas, você tem 4,4% já foram reabilitadas e mais 20% estão em processo de monitoramento para reabilitação. Já sofreram algum tipo de intervenção. Remediação para que se tornem reabilitados. Quase 25% do total. Esse é o mapa dos municípios com mapeamentos de áreas de risco de 2011. Vocês podem ver que o estado de São Paulo já tem hoje 67 municípios com suas áreas de risco mapeadas, sem somar os números aqui na legenda do mapa, sete municípios sendo mapeados no ano de 2012. Esse é o mapa do percentual de cobertura vegetal nativa por UBI, em 2008 e 2009. Vocês podem perceber os maiores percentuais de vegetação das UBIs litorâneas do estado. E mais a UBI 6 e a UBI 1 aí mais intermediária também, com altos percentuais, mas menos que as UBIs litorâneas. Essa tabela de área cidadã cadastrada para a recuperação de 2008 a 2010. Vocês podem reparar que teve um crescimento já no total de área cidadã cadastrada, que foi de 325 mil hectares em 2008 para mais de 400 mil hectares em 2010. Chegando a 40% do total estimado disponível para recuperação no estado. Essa área de vegetação autorizada para supressão no estado de 2000 a 2010. Vocês podem reparar uma clara tendência aí de queda do valor autorizado desde 2006 para 2010. Um valor caindo aí de 6.200 hectares autorizados em 2006 para 1.300 hectares em 2010. É uma tendência que a gente já pode ver aí. Esse é o gráfico da concentração média anual de material particulado na região metropolitana de São Paulo em 2010, que apesar de uma piora no índice no último ano,
Vocês podem ver que desde 2003 o índice vem se mantendo abaixo do padrão de qualidade do ar anual estabelecido por legislação. Essas são as emissões de gás de efeito estufa do estado de São Paulo durante 2005, que representou 6,4% do total emitido do país para esse mesmo ano, com destaque no setor da energia, que foi responsável por mais de 57% do total emitido no estado nesse ano de 2005. O setor de energia está incluído aí o setor de transportes. Acho que é importante frisar também quando se fala de emissões de gás de efeito estufa. Esse é o gráfico da participação renovável na matriz energética do estado de 2000 a 2010. Vocês podem ver que teve uma piora no último ano, mas mesmo assim é um gráfico que você percebe uma grande evolução aí da participação renovável na matriz do estado desde 2001. Que foi de 44% a 55% no ano de 2010. Essa é a taxa de mortalidade infantil no estado de São Paulo de 2004 a 2010. É um gráfico que a gente já vê uma queda do indicador também, que nos indica não só melhores condições de saúde, mas também melhores condições ambientais e socioeconômicas da população paulista. Fica o meu contato aí. Quem sabe qualquer coisa, qualquer esclarecimento. Esse é o nome da equipe também que participou da elaboração do relatório, para ele fazer um agradecimento para todo mundo. Fazer um agradecimento para os órgãos parceiros também, do sistema ambiental, que nos cederam os dados para que a gente conseguisse elaborar o relatório. Obrigado. É isso. Em discussão, só antes de passar a palavra à Zuleika, que é a primeira inscrita, é só importante colocar que no ano passado nós aprovamos o relatório da qualidade ambiental depois da publicação do relatório. Foram solicitadas, inclusive, aqui pelo Conselho, umas alterações no relatório. Nós estamos agora discutindo o relatório antes da publicação. Qualquer alteração, qualquer necessidade de modificação possa ser feita antes da publicação. Tá? Então, é importante destacar aqui essa diferença em relação ao que foi feito no ano passado. Vou passar para a Zuleika, e pedir para o Germano escrever aqui mais duas inscrições. Bom dia a todos, né? O secretário, a gente está assumindo a coordenadoria de planejamento ambiental. Queria dizer, dar um parabéns para a equipe que fez o relatório, para a Nereia, quem eu estou sucedendo na coordenadoria, porque foi um trabalho feito por ela e pela equipe. E acho que, assim, dentro do que a gente pôde ver no relatório, né, o Estado de São Paulo tem buscado a questão ambiental. Né? Eu acho que a gente tem que usar esse relatório como uma referência da nossa ação. Tanto os técnicos da CETESB, como os técnicos do Sistema de Meio Ambiente, os técnicos municipais, as próprias universidades, as ONGs, porque a gente sinaliza nesse relatório algumas ações que a gente pode pensar para melhorar a situação do Estado de São Paulo. Né? Então, a gente espera as contribuições para podermos finalizar o relatório. A nossa vontade é estar entregando ele à publicação no dia 5, do Dia Mundial do Meio Ambiente. E eu queria dizer que tem todo um esforço aqui da equipe buscar os dados nas secretarias parceiras, de trazer essas informações e é muito importante a participação de todos no Conselho para podermos que esse relatório realmente seja utilizado como uma referência. Aproveitando, a gente está indo para Rio Mais 20, né? Eu acho que o relatório pode também servir como base da ação do Estado de São Paulo com alguns dados importante aí para essa comissão. Acho que a gente está à disposição na coordenadoria de planejamento ambiental para essa comissão estar sentando com a gente, vendo o que é possível, os dados. Estamos à disposição. Obrigada, senhor Alexandre. Bom dia. Primeiramente, parabéns pelo relatório. Tá? Eu, como professor do curso de engenharia ambiental, já vou colocar os alunos para fazer uma análise crítica.
da qualidade ambiental do estado que a gente mora e também do relatório, tá? Então já vai ser de bom uso. Eu tenho só um esclarecimento, uma pergunta e um comentário que pode virar uma sugestão, tá? Foca um pouquinho, por gentileza, no mapa sobre os ativos. Eu não sei se no seu texto fica um pouco melhor esclarecido, mas eu tive uma certa confusão de interpretação desse mapa. Quer dizer que toda essa mancha verde, 100% dos aterros estão considerados adequados, é isso? 100% não. É a média anual dos aterros para cada UBI. Média ponderada. Tá. Essa média ponderada é para geração de resíduos. Tá. Então vamos ter isso para especificar, né? Eu não ouvi nenhum dado sobre a fauna silvestre. Fauna tem dados, sim. Tem um relatório que não deu para a gente colocar tudo, né? O relatório é muito grande, na verdade. Mas você pegar o relatório, você acha informação sobre a fauna. Já está disponível no site? Não está disponível ainda. A gente estava pedindo para o passado do conselho. Ah, para provar e depois. Certo. E talvez não seja para isso, mas para um de 2013. Já existem ferramentas de sistema de informação geográfica e modelos matemáticos bastante aceitáveis, gerar informações e talvez mapas que estoque de carbono, tanto na biomassa aérea como no solo, seria hoje em dia, já que o carbono, a interface solo-atmosfera e biosfera está relacionado muito com a parte de mudanças climáticas, também o quanto que, por exemplo, essa regeneração da vegetação está colaborando no sequestro do carbono. Esse é um indicador interessante para colocar possivelmente no mapa de 2013. Tá? Obrigado. Em primeiro lugar, eu queria parabenizar a equipe, tanto aqui da CPLA, da Secretaria da CPLA, quanto de todos os órgãos que colaboraram aí na elaboração desse relatório. Eu queria fazer uma pergunta, aliás, na verdade são duas. Primeiro, assim, se a gente tem, nós aqui, enquanto conselheiros, poderíamos ter acesso antes de ser publicado, não sei, no relatório, aí não sei como... Foi junto com a convocatória. Foi junto com a convocatória. Desculpa. E outra coisa é assim, eu sei que os outros estados da federação são mais, tem mais dificuldade. Eu não sei se tem algum estado que tenha esse trabalho elaborado com essa qualidade, com esses dados todos. Mas, fracionado, eu sei que alguns dados tem, com relação à saúde, com relação à questão da vegetação, etc. Então, eu achava interessante, não sei se dentro do relatório, ou fazer um trabalho à parte, fazer um comparativo, se essa questão da melhoria, das... Né, que a gente viu aqui, assistiu, é uma questão pontual do estado de São Paulo, por conta da água, ou se o Brasil está crescendo, se o Brasil está fazendo um trabalho geral nesse sentido, entendeu? A gente sabe das dificuldades, sabe que, assim, com certeza, pode ser que esteja enganada, mas dificilmente vai encontrar um relatório tão completo quanto o elaborado aqui, mas fracionado, tenho certeza que tem essas informações, informação à saúde, eu tenho certeza, informação à vegetação. Então, é interessante. Eu não sei se dentro desse relatório, mas mesmo para ir para a 20, ter um comparativo se isso é uma qualidade do estado de São Paulo ou se é uma tendência do Brasil. Essa é a minha sugestão. Conselheiro Dallari, posso fazer? Bom, primeiro, o relatório, fico muito feliz em viver no nosso estado de São Paulo querido, pelo que está demonstrando. Por esse indicador, né? E parabéns à equipe que elaborou. E eu fiquei, me chamou a atenção na área de energias renováveis, o motivo pelo qual ela desceu, de 57 ela passou para 55. O que ocorreu nesse período para que isso acontecesse? Se puder voltar um pouquinho, permite cuidar disso. Informação que a gente não tem oficialmente, pensa que está... Aqui,
Está muito relativo ao projeto do etanol, né? Que ele vem aumentando muito e de repente cai um pouco de um ano para o outro. Tá, isso no relatório está bem claro. Está claro. Não é o da Luciana, a gente pega as pedras de energia, então a gente deve ser livre para falar, né, o que realmente aconteceu, mas a gente pensa que talvez seja um pouco por causa disso. O uso do etanol sempre vem crescendo, não te manda, né? Provavelmente você deve ser uma caída, né? O preço subiu. Uma marginal dentro da transporte, da matriz. Mudar um pouquinho. Tá bom, é mais uma. Tá bom. Obrigado. Senhor inscrito, conselheiro Pedro. Fabiano, eu, como diretor de rádio, eu percebi que tem um nervosismo. Então, o microfone realmente expande um pouquinho. Uma sugestão é que você fale de frente para o espelho, com o microfone, voz bem clara, linda, você vai acabar com essa tua dúvida, tá? É apenas uma observação, eu percebi o seu nervosismo. Segundo, eu gostaria de saber, nas áreas contaminadas, Cristina também poderia ajudar nisso, Cristina, se leva em conta os tampões feitos pelo DAE, aquelas outorgas onde as áreas são contaminadas. Se essas áreas contaminadas que ele expôs levam em consideração em conta aquilo que o DAE faz aqueles tampões em algumas áreas de São Paulo, leva em conta isso. Segundo a URI 16, gostaria, meu Fabiano, se você me desse um pouquinho mais de explicação da URI 16. Nós estamos trabalhando bastante nessa URI. Então, mais algumas informações, se você pudesse dá mais uma. E parece que ela está em áreas contaminadas? Não, sobre reflorestamento, mato ciliar. Você vai encontrar no relatório, ele está bem tratado por Uber, né? Na verdade, o relatório não tem aqui, já foi criado para o Uber. Porque está em verde, né? Nós estamos com verde aqui, né? Algumas das sete são nomes. São as faixas, né? Percentuais, aí que vem do inventário florestal e IEF. E uma questão também que não levantou um pouco de dúvida. Nós temos um levantamento que diz que em torno de 64% da mata ciliar no estado de São Paulo estão totalmente descobertas, 64%. E parece que você está colocando 40% como meta de mata ciliar. Porém... Não. Seu valor atingido... Porque nós temos aqueles inscritos no CIGAN como espontâneo, mas nem sempre aquilo que a gente escreve no CIGAN, ele é complementado, ele é... terminado, ele é feito, né? Às vezes para se caminho por são esses dados aí. 40% do total estimado pela CDRN disponível para recuperação no estado. Nossa, que é 1 milhão de hectares estimado, total disponível para recuperação. Pressão do mapa, ele é calculado em cima de imagens cíveis. Estão usando cíveis? É levantamento objetivo, uma identificação da imagem satélite, você tem o dado objetivo. É, a única preocupação minha é que a gente tem um levantamento de 64%. Isso já feito há uns 2-3 anos atrás. E se alcança 64%, obviamente, então me preocupou um pouquinho. Na questão da contabilidade que você fez em relação à auxiliar, geralmente nós temos registrado, né, Cristina, no CIGAN. A gente vai lá e coloca a proposta, né? Olha, nós vamos fazer o reflorestamento. Mas nem sempre a gente atinge isso aí. Uma vez por falta de recurso, outra vez para-se meio por uma determinada ação que foi feita no local e depois você não pode mais entrar, né? Principalmente nas questões de multas, você faz um projeto, aí tem uma multa, você tem que parar, você não tem como buscar recurso para aquela. Então eu gostaria de saber se foi levantado esses dados do CIGAN. São as áreas ciliares aqui cadastradas, você falou de reflorestamento, mas aqui são as cadastradas para recuperação, nem todas estão ainda reflorestadas, então esse é o primeiro ponto. Esses dados vêm do CIGAN, só que é a própria CBRN que fornece o dado para a gente já levantado, não é a gente que entra no CIGAN para levantar. Esclarecendo exatamente como o Fabiano colocou, esses 40% são as áreas ciliares que estão cadastradas como disponíveis para recuperação. Realmente não é uma área que já está recuperada.
E agora, no PPA, desses próximos 4 anos, a gente tem metas para recuperação efetiva. E os dados desse relatório só diz a área que está ali disponível para recuperação. Na verdade, o relevante, bota um mapa de cobertura digital. Esse é o dado objetivo. Aqui, a corzinha mais clara, a cobertura digital está entre 0 e 10% do total território. Aí você tem a segunda escala um pouco mais escura, que no caso da UBI-16 que está em tela, está entre 10% e 30% de cobertura digital da UBI, toda a UBI. Esse é o objetivo, que é recuperado do inventário florestal a partir de imagens de satélite, aí você faz a identificação por geointerpretação eletrônica. Isso está refinado, né? Vale a pena destacar que o fato do IF deixar de usar fotos, imagens de 5, 10 metros de resolução, passar a usar imagens de 2,5 metros e 1 metro de resolução, você aumentou a qualidade da informação. Tá? Começamos a enxergar coisas no mapa que não estavam enxergadas ainda. Aqui é o resultado, lá é o processo. Indicador de resultado e indicador de desempenho. O desempenho da CBR em cadastrar é uma coisa, agora buscar a recuperação é outra, que aí vai ter um indicador de resultado. Fala, conselheiro Daniel Teixeira. Só por uma questão de justiça, o relatório completo está disponível no site da convocatória, né, o relatório completo, e quando até especificando, né, do processo e dos dados. Então, na página 184 você tem essa área auxiliar cadastrada. Então, da área auxiliar que chega a 40%, houve uma evolução dos anos de 2008, 2009, 2010. Então, eu acho que é importante que os conselheiros se atentem, né, na convocatória aos documentos que vêm anexados nessa convocatória. A palavra, conselheira, professora Sônia. Bom, também parabenizando a equipe que elaborou o relatório e todos que contribuíram para a sua elaboração, em termos de fiscalização também, porque os resultados positivos dependem de todos, não só de quem elabora o relatório em si. Fazendo minhas as palavras do conselheiro Talari, que a gente se sente orgulhoso de viver no estado de São Paulo. Traz orgulho a gente ver um trabalho dessa natureza. Mas uma coisa que eu verifiquei, você poderia me colocar, por favor, a figura de qualidade do ar, aquela que fala de material particular, e isso que mostra uma tendência, né, a uma piora de qualidade do ar. Lembrando que o ano passado a gente aprovou aqueles novos padrões, né, de qualidade do ar, e observando essa tendência de piora, então, a minha pergunta é se foi feita uma análise de o que pode ter gerado essa piora e o que se estaria pensando para reverter essa tendência. Essa tendência de pior, na verdade, não existe uma tendência de pior, né? Porque quanto mais baixo aqui, é melhor, né? Quanto mais descer... Isso, mas aumentou de 34 para 39, quer dizer, uma tendência de... Só no último ano, né? Isso aí, na verdade, está relativo ao automóvel, né? Do preço do automóvel. Muitos, acho que em grande parte, vem dos automóveis, né? Que é mais combustível. O que mais? Então, ressaltar que essa variação dos indicadores de ar, tem correlação direta a comportamento climático de um ano para o outro. O ano de 2010 provavelmente deve ter sido um ano com menos chuvas do que o ano de 2009. E é engraçado quando você vê um indicador de qualidade do ar, quando tem menos chuva piora, mas será que o indicador BQA, por exemplo, quando tem mais chuva piora, porque você está drenando todo o material orgânico dos reservatórios, dos copos d'água. Então, esse comportamento, ele tem influência direta do regime de chuvas no estado. O mais importante de observar é que entre 2007 e 2010, você tem aí um comportamento girando em torno de 40, mais ou menos, um delta. Né? Obviamente, políticas para controle de emissão veicular é importante, mas
O que seria gritante aqui é se houvesse um incremento mais significativo do que o comportamento dos últimos 4 anos. Dá para identificar que eles se mantêm no mesmo patamar, na verdade, dá para chegar no gráfico. Né? Também enxerga uma tendência de piora no gráfico. No último ano, sim, mas você vê que ele vai. Mas se piora, se nos últimos 3 anos tivesse derivado positivo. Eu só queria interessar se tivesse junto, então, a proviometria, né? Para poder interpretar corretamente e ver se essa piora se deve mesmo a uma questão. Climática ou se é alguma outra coisa, inclusive se estabelecer estratégias para se controlar. O relatório está um pouquinho mais detalhado, né? E você também tem um relatório de qualidade de ar que você tem. Né? Agora, você tem ações acontecendo, você está retirando os caminhões da cidade, você deve ter um promote, que é uma questão que antes não era, a gente está atuando. Uma questão de mudar o motor da moto, né? E antes a CETESB fez um trabalho lá atrás com a questão do catalisador para os carros, nós estamos no mesmo caminho para as motos, né? A questão do combustível também, principalmente do diesel, a melhoria do diesel, né? Você tem que, o Estado de São Paulo tem trabalhado, tem que ser um diesel diferenciado, né? Para grandes metrópoles, que é uma questão mais Petrópolis Nacional, acho que as ações elas acontecem, né? Claro, às vezes pode ter acontecido um pouquinho de menos de chuva, mas tem ocorrido ações na questão assim, de melhoria mesmo de frota, de moto, e até a ação da. Começa agora, falando na CETESB, né? A gente começa uma operação inverno, né? Onde a gente vai para a rua, atua, desde que o secretário está aqui, a gente tem atuado no estado inteiro, né, para tentar realmente controlar essa questão. Né? Eu acho que é uma ação bem forte da Secretaria de Estado do Meio Ambiente. Só uma questão, só uma parte, por favor. Sobre essa questão do indicador, no próprio relatório ele consta, na página 203, ele explica que em 2010, devido a condições meteorológicas bastante desfavoráveis na dispersão dos poluentes. Então, no próprio relatório, ele explica isso, ele explica. O próximo inscrito, o conselheiro Marcos Tomé. A equipe que elaborou o relatório. Só que um esclarecimento com relação à tela valor adicionado, mostra lá serviços, indústria e agropecuária. Todos sabemos da importância da nossa agricultura para a geração de riquezas. Aí eu só queria entender, então, a dimensão agroindústria, está em indústria, é isso? Setor da indústria. Só de negócio, agroindústria está no setor da indústria. E outras dimensões da agricultura, então, estão em serviços? Porque tradicionalmente a gente conhece indústria, serviço e agricultura, e aí está com o aspecto da agricultura, que é a pecuária. São os dados que o SEAD, na verdade, fornece, né? Então, na verdade, é uma classificação do próprio SEAD, não é um dado que a gente produz. Então, a gente pega o dado já pronto. É isso que você colocou, na verdade, que a agroindústria está dentro da indústria. Os setores de serviços e comércios que vêm dessa agroindústria estaria dentro do setor de serviços. Mas porque a gente conhece... Está destacado aí. É porque a gente conhece aí cerca de 30%, né, da riqueza que está ali, pode ir dar uma diferença, mas é só isso. Né? Em termos de valor adicionado, esse é o dado oficial. Né? Tá bom. Conselheiro Mário Moura. Eu queria aproveitar para colocar um pouquinho a questão da convenção, que eu acho que é um momento oportuno. Né? A gente vê esses números e a gente vê que por que não existe essa melhora? Né? É só andar pela cidade e a gente vê que o trânsito cada dia está pior. Né? Então eu saía da minha casa, levava 20 minutos, hoje levo 40, 50. Semana passada, na quarta-feira, eu levei 1h30 para andar 13 quilômetros. Então não tem jeito se a gente não fizer alguma outra coisa em relação a essa melhora. Melhora do combustível e principalmente do transporte coletivo. Nós sempre falamos da questão de expansão do metrô, da CPT. Nós estamos,
o governo faz todo o esforço para ampliar a rede metroviária, mas hoje nós temos uma dificuldade porque existe tanta demanda de passageiros que os próprios modos de transporte estão necessitando de maior manutenção, maior aumento de viagens e outras questões. Então, nós precisamos trabalhar nesse sentido de melhorar o transporte. Eu acho que entra naquela linha do discurso, né? Realmente continuar expandindo a rede metroviária, aumentar os corredores de ônibus. Então, tudo isso vai no bojo da questão da melhora e da questão ambiental. Então, eu acho que é um momento também de reflexão nesse sentido de que nós precisamos realmente trabalhar nessa linha de melhorar o transporte. Não só melhorar a questão do transporte, mas planejamento urbano, para fazer cor comigo. Se a gente pegar os mapas de densidade de moradia na região metropolitana de São Paulo, não estou nem falando de macrometrópole, e os dados de densidade de geração de emprego, você vai ver que é inverso. Então, por mais que a CPTM e o metrô, que estão com um programa extremamente agressivo de investimento nos próximos anos, assim como investimento no Rodoanel para tirar as cargas pesadas dentro da metrópole, e outros, o próprio Ferranel Norte também, que está sendo implementado em conjunto com o governo federal, não vai adiantar, não vai atender toda a demanda do transporte. Né? As pessoas estão morando longe e estão trabalhando do outro lado da cidade. Vai demandar infraestrutura de transporte. Então, políticas, e eu acho que esse é o propósito desse tipo de relatório, é provocar esse tipo de discussão e fazer o sistema governamental repensar as políticas de desenvolvimento urbano que nós temos hoje na metrópole. Que políticas nós temos hoje, por exemplo, de IPTU progressivo com relação a áreas centrais? Ou investimento em moradia popular no centro? Levar o governo, a estrutura governamental para o centro de São Paulo e assim por diante. Então, além do investimento objetivo, que é o que vai causar essa ferida, que vai melhorar essa ferida, que é investimento em metrô, sistema metroviário, transporte de trilhos, mas também em outras políticas paralelas para colaborar com esse indicador. Porque por mais que a gente construa corredor de ônibus, metrô, etc., se continuar a mesma tendência, as pessoas morarem mais longe do trabalho, vai ter mais demanda para o transporte coletivo, e não vai ser suficiente para atender. Não vai. Todo mundo reclamou nos anos que passaram que o metrô estava extremamente lotado, não tem capacidade, os intervalos entre as composições estavam diminuindo, mesmo assim, muita gente na hora do rush, óbvio que é muita gente na hora do rush. Olha para o Japão, é a mesma coisa que acontece lá. Houve uma crítica de pessoas com luvas, né, para acomodar as pessoas dentro do ônibus, vai no Japão, é o mesmo processo, o pessoal chuta os passageiros para dentro da composição. Então, qual é a política que a gente tem, além do investimento em infraestrutura de transporte, para melhorar? É essa discussão que eu acho que é o desdobramento que esse conselho tem que discutir, que é uma coisa que a gente defende já há algum tempo nesse conselho, tem que discutir política pública, não só a ciência ambiental. Só aproveitando, só para complementar, eu acho que o que o Carlos falou está na linha realmente da melhora dessa situação. Eu acho que um exemplo bom que nós temos é o que foi recente acontecendo, e que eu acho que atinge a população inteira, é a questão do Itaquerão, né? O estádio do Corinthians, que eu, como São Paulino, fui contra, né? Resisti muito para aceitar isso, mas realmente agora, a gente analisando como pessoas, em termos de pessoa da população mesmo, vivendo a cidade, a gente vê que é um mote interessante, importante, em termos de fazer a região leste, né, mudar de uso do solo, de situação, e fazer com que o pessoal que está lá na zona leste, que hoje tem todo o processo, possa permanecer naquela região, tendo emprego, tendo escola, tendo uma série de condições para não precisar se locomover. Então, eu acho que esse é um ponto importante, realmente, além da melhora do transporte. Conselheiro Trump, inscrito. Conselheiro Vedran. Só para cumprimentar o nosso amigo, a primeira parcela de 12 milhões, eles já não pagaram.
Em seguida da aprovação, né, desse relatório, para ter uma reunião da Comissão de Políticas Públicas para se pensar realmente alguma coisa assim, em termos de planejamento, o que poderia ser proposto em função dos resultados do relatório. Bom, eu entendi que todas as falas aqui apresentaram sugestões, mas não condicionantes à aprovação. Né? A questão dos indicadores de carbono, a questão comparativa com outros estados, acho que são temas a serem observados pela CPLA, mas não um condicionante aqui à aprovação. Então, vamos colocar em votação o relatório da qualidade ambiental. Os conselheiros, os conselheiros que forem favoráveis, se manifestem. Fica então aprovado por unanimidade o relatório da qualidade ambiental 2012. Passamos ao item 5, plano estadual de habitação. Dou a palavra ao conselheiro Eduardo Tanque para a apresentação. Para apresentar a política de habitação do Estado de São Paulo, na data justamente que o professor Paulo Nogueira faz 90 anos. Professor, eu queria em meu nome dizer esses anos de convívio aqui a todos os colegas que estão presentes, é uma enorme honra estar hoje aqui, podendo estar com o senhor, com quem, quando eu entrei na Secretaria do Meio Ambiente em 1995, aliás, certamente, depois do Germano, obviamente, eu sou o conselheiro mais antigo. Eu estou há 17 anos e 5 meses contínuos como conselheiro nessa casa, passei por todos os governos, todos os grupos, acho que eu e a Helena Carrascosa, não é? E dizer que quando eu entrei, professor, o senhor me disse o seguinte: o grande desafio da área ambiental era colocar em pé, nunca me esqueço, a questão das APAs, não é? Que o senhor tinha criado pela lei das APAs. Como que as APAs seriam implementadas no Estado de São Paulo? Naquela época, ele me fez um desafio: se trane, você vai coordenar a CPLA, pois tem aqui hoje o Sérgio, o Leica, enfim, a Nereia, todos os outros que trabalhamos juntos esses anos todos no planejamento ambiental. Então, dizer para o senhor que o desafio da gestão das APAs continua em pé desde a época da sua lei, em 1983, e eu acho que nós temos contribuído parcialmente com isso. E o relatório de qualidade ambiental que nós acabamos de aprovar e discutir demonstrou, em parte, o enorme esforço que esses últimos 20 anos, essa casa, a Secretaria do Meio Ambiente, a CETESB e todos os órgãos
tem dado orgulho do Estado de São Paulo ter incrementado, de fato, vários indicadores. Muito há que se fazer, não é? Estamos discutindo hoje a política da qualidade, o Miura que veio falar, o Tércio estava falando a questão de questões ambientais do trânsito, do transporte. Era a mesma coisa em 95, quando a gente fez a primeira lei do rodízio, todo mundo lembra, né? Estávamos no auge de discutir a poluição ambiental da cidade. Bom, feita essa introdução, prometo, me pediram que eu fale em 15 minutos, vou fazer em 20, porque a oportunidade de estar no Conselho discutindo temas de política, realmente de política urbana, de política ambiental, de política estadual, é o que, de fato, diferencia esse Conselho. Então, acho que hoje é muito oportuno estar discutindo dois temas técnicos, e eu vou apresentar aos senhores, então, a iniciativa do Governo do Estado no âmbito do Plano de Habitação de Interesse Social. Este plano é um contexto bastante específico, que foi um alinhamento a partir do ano de 2005 da Política Federal de Habitação de Interesse Social no Brasil. Ou seja, até 2005 nós não tínhamos um sistema organizado. E o Estado de São Paulo, a partir de 2007, adere ao sistema e o Governo Federal faz o Plano Nacional de Habitação. Esse plano é um plano de diretrizes, ele nunca foi aprovado ainda no Congresso, mas ele orienta, digamos, a relação vertical, não é? Federação, União, Estados e Municípios, a organizar justamente aquilo que são os investimentos, talvez os mais importantes do ponto de recuperação urbana e ambiental, que é melhorar a qualidade das cidades do ponto de vista da sua organização e dos seus cânceres, que a gente chama as favelas, os cortiços, as áreas irregulares e loteamentos. Desse modo, o Estado de São Paulo adere e em 2009 nós contratamos o plano estadual para uma equipe de consultores. Eu fui chamado a coordenar e venho coordenando o plano estadual desde então. E fizemos já uma discussão regional, instalamos uma Câmara Técnica de Planejamento e neste ano nós já temos o Conselho Estadual de Habitação em pleno funcionamento. Como terá o Consema, no governo do Estado, o governador também decretou e nós temos o Conselho Estadual de Habitação. Então é mais um órgão consultivo da sociedade, com a participação ampla de todos os setores para discutir essa importante política. Eu, Germano, assim como vocês, sou agora o secretário executivo do Conselho e eu sei a dificuldade óbvia que é manter vivo um Conselho participativo, não é? E na área da habitação, os senhores podem imaginar, os movimentos sociais são muito ativos, estão todo dia na nossa porta, para que a gente dê respostas a esse problema, do tamanho do problema. Então, vou mostrar o problema muito rapidamente. O plano, como todos os planos estratégicos, ele envolve uma articulação federativa, e aí é muito importante dizer, não há uma articulação federativa no campo da habitação federal, estadual e município. Há um federal forte, que investe e faz investimentos, todo mundo conhece, Minha Casa Minha Vida, atua direto no local. O Estado não consegue fazer o seu papel, que é organizar o espaço dos municípios, e desse modo se atua federal, município direto. O que nós precisamos com esse plano é trazer à tona o papel do governo estadual, que é o de regular justamente a distribuição dos recursos e a melhora de qualidade de vida das nossas cidades. Em termos institucionais, olha, estamos cumprindo hoje, e o Dr. Bruno Covas, o secretário, me pediu que fizesse, justamente para nós é um grande ganho, eu avisei no nosso conselho, é o primeiro encontro bicameral, né? Eu estou representando o Conselho Estadual da Habitação, estamos no conselho. Vamos relatar hoje, e eu vou levar esse relatório ao Conselho Estadual, me pediu o secretário Silvio Torres apresentá-lo hoje, que é justamente colocarmos os temas comuns na mesa, né? A mesa da discussão. Então, claro, faremos isso com o saneamento também, estamos discutindo com o Jerigoni. Vamos fazer com o transporte, temos participado das mesas do transporte e, obviamente, aqui apresentado pelo colega Márcio Campagnoni, que tem uma importância estratégica hoje, a Secretaria de Desenvolvimento Metropolitano. Nós temos feito um trabalho bastante organizado. Aliás, tive a oportunidade de estar com o secretário e com 34 prefeitos da região metropolitana, segunda-feira, apresentando o plano de habitação de forma muito mais rápida do que eu vou fazer hoje, para a integração metropolitana. Então, está na pauta essa política, que é ponto muito importante. E, obviamente, uma integração regional dos municípios. O diagnóstico habitacional é formidável, porque as pessoas não conhecem o tamanho, não é, realmente, do chamado problema habitacional do Estado. Nós temos, depois de muitos estudos feitos em parceria com a Fundação SEAD,
Nós temos no Estado algo em torno, para 2011, de 1.160.000 domicílios em déficit. Significa dizer que nós teríamos que repor, na verdade, construir novas unidades da casa de 1.200.000 moradores. Todo mundo sabe que isso representa um número muito grande, são 8% do total de domicílios do Estado. Mas há também, diagnosticado pelo método do déficit e da inadequação, aqueles domicílios, que aí são em número muito maior, 3 milhões de domicílios no Estado, que estão em situação de inadequação. Para esses, não basta a política de construir moradia nova, nós temos que recuperar, reestruturar, refazer aquelas que estão. E justamente as características são de caráter ambiental. Não tem infraestrutura, não tem acesso, são diminutas, são congestionadas, há problemas de saúde pública, insalubridade, morbidade, tudo isso vinculado ao problema habitacional. É muito interessante, então, entender que nós estamos falando praticamente de um terço dos domicílios, que são 14 milhões de domicílios residenciais no Estado, um terço necessitam políticas de habitação. Seja a de habitação de interesse social, serviço, novas moradias, sejam aquelas que têm que ser recuperadas. O Estado de São Paulo, então, é esse número, adequadas 68%, inadequadas 24% e 8% em déficit. Onde está concentrado o problema que todos conhecem, mas é bom reforçar. As três regiões metropolitanas e a quarta região recentemente criada no Vale do Paraíba, litoral norte, concentram algo em torno de 65% do déficit e 63% da inadequação. Qualquer política, portanto, para reverter o problema, tem que concentrar recursos. Não, obviamente, em prejuízo ao resto do Estado, mas esse equilíbrio tem que ser feito. O que não ocorreu na história recente dos últimos 30 anos é o que eu vou demonstrar. Obviamente, a escala ampliou-se. Estamos falando hoje de macrometrópole. E aqui, então, o Campagnoli poderia me dizer, estou só adiantando a minha meta, já não falamos mais nas três ou quatro regiões metropolitanas, estamos incluindo as novas aglomerações urbanas, né, em andamento, e a região de Bragança, a região Bragantina, que, olha, para os senhores terem ideia, são 173 municípios da macrometrópole, 73% da população, e em termos de precariedade habitacional, concentram 92% dos totais dos domicílios em área de risco do Estado. 98% dos domicílios em favelas estão aqui. Então, essa região tem absolutamente que ganhar o status de prioridade de política pública integrada para que os efeitos não sejam, mais uma vez, pontuais. Seja discutindo aqui avaliação de impacto ambiental, avaliação ambiental estratégica, não é? Se tivéssemos que fazer uma avaliação ambiental estratégica para a habitação, este é o recorte. Ninguém teria dúvida, a área de influência direta ou indireta estaria tudo dentro desse território. Fizemos um trabalho bastante interessante no plano, trabalho pioneiro no Brasil. Conseguimos tipificar, ou seja, fazer tipologias habitacionais levando em conta precariedade da habitação e tipologia socioeconômica, tendências econômicas dos municípios. E se dividiu em grupos, vejam como eles são desiguais, não é? Dos 645 municípios do Estado, sem precariedade habitacional e baixa atividade econômica, praticamente a metade dos municípios paulistas. Obviamente, eles representam uma população pequena, de 3 milhões, mas em termos políticos, estratégicos, etc., todo mundo sabe qual é a pressão. O que normalmente ocorre em qualquer política pública é que a gente trabalha com o prefeito, a gente trabalha com a comunidade, a gente trabalha com o deputado, com o vereador, e claro que o número de municípios é uma pressão a mais. Então, se houver uma pressão dos municípios que têm baixa precariedade, onde o problema não está concentrado, o problema está concentrado nos municípios em atenção, que são apenas esses municípios que representam 75% da população, no mapa anterior, justamente, nós vamos dissipar energia, dissipar recursos e não estamos resolvendo o problema no longo prazo. E, infelizmente, durante algumas décadas, eu diria os últimos 30 anos, e na fase anterior, há 7 anos atrás, nós atuamos de forma desigual no espaço, o que estamos corrigindo hoje, vocês vão ver. Essa tipologia, então, deixa claro, onde é mais escuro são os eixos de grande precariedade e os municípios em branco, e mais claro, são aqueles de menor precariedade. Muito difícil discutir isso com os municípios. Em princípio, eles reagem e dizem, não, mas em todo município há problema habitacional. É fato. Mas nós temos que atuar de forma diferenciada. O remédio para a questão habitacional em São Paulo, na região metropolitana, ou a solução, é diferente dos pequenos municípios.
justamente na política de inadequação. Os pequenos municípios estão na base de melhorar o que eles têm ruim. Regularizar, melhorar os conjuntos, dar infraestrutura, dar equipamentos. E os municípios da região metropolitana, esses sim, temos que reconstruir, erradicar favelas, cortiços, etc. Olha o dado que estou trazendo para os senhores em termos de conselhos, não foi publicado até hoje, nós estaremos publicando em breve, são as áreas de risco às ocorrências. O relatório aqui demonstrou as áreas que o IPT e o IG mapearam, que são 73 municípios, mas nós fomos a todos os municípios do Estado, a Fundação SEAD, e levantou quais são os municípios que declararam ter área de risco. São 232 municípios no Estado de São Paulo, com um total de 174 mil domicílios em risco. Qualquer política que tentasse acabar com o risco, vocês estão vendo que não é fácil de fazer, que é um número muito ambicioso para resolver de uma forma direta. E estão concentrados o risco nessa mancha onde está mais escuro a grama. Do mesmo modo, fizemos as favelas. Não havia levantamento de favelas no Estado de São Paulo. Nós temos, claro, o município de São Paulo, um dos grandes municípios da região metropolitana, e no caso do Estado de São Paulo, nós temos um número menor, está vendo, do que áreas de risco, são só 133 municípios que declaram ter favelas, concentrados nessas cores mais escuras, são as sedes dos municípios e das capitais, mas nós temos um número muito maior de municípios em favelas, algo em torno de 830 mil domicílios em favelas. Não é? Esses números, obviamente, impõem aí um desafio enorme para que a gente tenha o plano estadual. O plano estadual é 2012-2023, é um plano que nós fizemos, então necessita recursos e, sobretudo, estratégia de ação. Eu vou contar para os senhores que os recursos até são possíveis de serem captados até 2023, mas a capacidade operacional do Estado, dos municípios e da Federação para agir, provavelmente não conseguirá erradicar o problema até lá. A Emblasa fez para nós dois estudos muito importantes que eu queria deixar aqui para que todos conheçam. Estudou as três regiões metropolitanas à época, que eram as três que existiam, Campinas, São Paulo e região metropolitana, e fez compartimentos para a ação habitacional, uma metodologia muito interessante, que partiu dos estudos dos territórios, dizendo quais são aqueles que são adequados para nós termos uma política habitacional, adequados com restrições, obviamente as restrições fundamentalmente são de caráter ambiental e de infraestrutura, inadequados, portanto, aqueles que nós não vamos nem botar luz para que, seja iniciativa privada ou o próprio governo, haja sobre territórios que nós não queremos, não é, promover do ponto de vista do desenvolvimento urbano, e, claro, as nossas áreas prioritárias são chamadas ZEIS, as Zonas Especiais de Interesse Social, fruto da Lei do Estatuto das Cidades, que são aplicadas na política urbana. Então, esses compartimentos deu aí uma série de territórios e criamos um termo bastante interessante chamado oportunidades para ação habitacional. Vazios urbanos, ZEIS, e também as áreas de operações urbanas daquelas cidades, como no caso de São Paulo, existem. Nada disso é muito simples, nem auto-aplicável, mas para um plano de longo prazo, como é esse, é uma orientação muito importante, que inclusive retoma uma nova visão do planejamento estratégico dos nossos territórios. A partir da habitação de interesse social, da regularização desses loteamentos, nós estaremos promovendo um outro tipo de desenvolvimento urbano do Estado de São Paulo. Qual foi, então, que eu estava mostrando, a oferta de moradias? A oferta de moradias, vejam os senhores, dividido nas nossas áreas urbanas, né? Nós produzimos 504 mil unidades habitacionais desde a criação da CDHU. A CDHU, fundada em 1967, começa a operar a partir dos anos 75, e nós construímos, desde então, 500 mil unidades. Nenhuma outra companhia de habitação na América Latina conseguiu promover tanta habitação. Isso foi fruto de uma lei que a Assembleia Legislativa aprovou em 1990, o chamado 1% habitação. O ICMS tem uma cota de 1% majorado da alíquota de 17%, canalizada especificamente para essa política, e que todos os governadores honraram até hoje transferir ao setor de habitação. Só para os senhores que eu vou mostrar o PVA desse ano, o PVA e obviamente a lei orçamentária, são recursos bastante importantes, mas que têm que estar canalizados para os lugares certos. Por isso a importância do plano. E veja justamente o tal do índice. Nós brincamos, nós temos uma colega que é a nossa socióloga,
demógrafa, e ela fez um estudo desse índice, que é um índice que mostra, não é, quanto que de unidades habitacionais eu tenho produzidas pela SUDENAU sobre o total de unidades do município. Faço ideia, senhores, que aquele município que tem mais, existe um município aí no estado de São Paulo, que 42% das moradias do município foram produzidas pelo estado. É praticamente um conjunto habitacional, não é? O que é uma deformação absurda do ponto de vista da dinâmica urbana, etc. Então, veja, aqueles que têm o maior índice são justamente os verdes, do verde mais escuro para o verde mais claro. E os que têm o menor índice são os vermelhos. Ou seja, onde nós relativamente produzimos menos habitação de interesse social foi justamente nas áreas que eu mostrei geralmente que tem a maior demanda. Esse é o retrato de 40 anos, ó. E nós temos que revertê-lo, fazendo então agora que os recursos cheguem para as zonas dos eixos de crescimento. A razão, se fizesse uma pergunta rápida, é muito óbvia, e foi uma estratégia dos anos anteriores, é a disponibilidade de terra urbana. O insumo terra de baixo custo é provido pelos prefeitos que dão ao Estado como contrapartida, e, portanto, a terra urbana e também a pressão política e a ação política dos prefeitos fez com que hoje nós tenhamos no Estado de São Paulo uma qualidade de habitação e de cidades muito melhor se a Federal não tivesse construído tanta habitação popular nessas regiões. Mas o futuro tem que, obviamente, reverter, olhando para o lado de cá, que é o que eu vou mostrar. A tendência de crescimento, os senhores podem ver, nós tínhamos em 2007 700 milhões de reais no Tesouro, estamos chegando agora em 2011, nós tivemos 1,5 bilhão de reais, o nosso PPA aprovou 8 bilhões de reais, já aprovado na lei atual, e este ano nós temos 2 bilhões de reais para serem utilizados no sistema habitacional aplicado. Então, obviamente, a gente pretende estar numa curva de tendência incremental da unidade. As metas para os próximos 4 anos são construir 160 mil unidades, 38 mil urbanizações e 12 mil microcrédios, que é também uma alternativa importante para as reformas. Esta meta só poderá ser feita se houver parceria também com recursos federais combinados. A tendência, os senhores sabem, o governador assinou um convênio com a Caixa Econômica Federal para produzir 100 mil unidades em parceria com o governo do Estado. O Estado entra com subsídio de 20 mil reais e a Caixa entra com financiamento de 65 mil, permitindo agora que o Minha Casa Minha Vida possa ter solução no Estado de São Paulo, porque não se conseguia operar o Minha Casa Minha Vida no Estado de São Paulo. As linhas programáticas, portanto, do plano, é muito clara, não vou entrar aqui em detalhes para os senhores, mas só para terem ideia. Nós temos que atuar na recuperação urbana, na requalificação urbana e na regularização fundiária. São ações de caráter corretivo. O preço do passivo, também do passivo ambiental, o passivo habitacional, é sempre muito maior do que o recurso para o futuro. Não é? Então, aqui é o nosso grande desafio. E, obviamente, fazer a provisão do futuro e apoiar com assistência técnica os demais. A política está dividida hoje em 5 grandes eixos estratégicos importantíssimos. O primeiro definido, portanto, é uma ação estratégica em áreas climáticas. O Estado de São Paulo definitivamente entendeu que não dá para a gente esperar ter chuvas ou mudanças climáticas ainda mais agressivas para que a gente atue nos desmoronamentos, no crime, no problema de vida nas cidades. Então, nós estamos começando esse programa de áreas de risco com bastante ênfase agora. A segunda é, obviamente, recuperar e urbanizar favelas e cortiços em todo o Estado. E o terceiro, o programa novo que o governador lançou a partir de 2010, é um programa chamado Habitação Sustentável no Litoral Paulista. E aqui, então, eu deixo a nós aqui, ao centro das nossas responsabilidades, de, num futuro, virmos apresentar mais em detalhe esse programa, que justamente visa dar apoio às ações dos parques estaduais. É o programa de apoio direto que nós estamos trabalhando com a Secretaria do Ambiente, obviamente, o programa socioambiental da Serra do Mar, eu vou mostrar mais para frente, e temos os fundos garantidores e um programa de cidade legal e planejada. Tá? Eu vou rapidamente. As áreas de risco, todo mundo conhece, ações envolvidas, nós temos um problema muito grande, que é trabalhar no auxílio de moradia emergencial, nós temos que pagar aluguel para as famílias que ficam em situação de risco e tem um custo enorme para o Estado. Esse daqui é o caso de São Luís do Paraitinga, que
só... Olha, aqui, não é que a gente tem que falar o que o Estado de São Paulo fez bem, mas nós temos que louvar a nossa responsabilidade. Quando São Luís caíram as casas, em 6 meses nós tínhamos conseguido construir 150 casas novas, inauguramos e colocamos as famílias lá. Alagoas, Rio de Janeiro, todas as outras catástrofes, é só pegar o material. Até hoje as casas não foram produzidas, sai toda hora nos jornais. Então nós temos que louvar o que nós conseguimos nos organizar para sermos pioneiros na atuação de área de risco, e esse nosso programa ele continua em pé, secretário, o senhor sabe disso, é muito importante o governo do Estado estar à frente, de estar na linha da precaução e da prevenção à questão de áreas de risco deslizamento ou chuvas. As favelas, nós temos uma série de programas de favela, vai ficar para os senhores à exposição, e o programa do litoral sustentável. Ele envolve, então, toda a região do litoral norte, portanto, o nosso, não é, importância com o zoneamento ecológico e econômico, nós tentamos grudar no zoneamento ecológico e econômico do litoral norte, na Baixada Santista, os nove, e incluímos 4 municípios da região que são chamados, vamos dizer, do quintal do pré-sal, que vão sofrer as pressões do pré-sal. Então, a habitação vai pressionar o litoral norte, mas também os municípios aqui na franja do Vale do Paraíba. Igualmente, incluímos todo o setor do Vale do Ribeiro e do Litoral Sul, em função da questão ambiental. Essa foi uma proposta que nós fizemos dentro da Secretaria da Habitação para olhar com mais cuidado todo o tratamento dos parques, porque não só o Parque Estadual da Serra do Mar, mas os demais parques do Litoral Sul e do Litoral Norte, hoje, vão poder contar com o programa para retirar as famílias que estão em áreas de parque e oferecer moradia de qualidade. E, ao mesmo tempo, trabalhar na prevenção e na precaução, construindo unidades para se precaver do espaço do pré-sal. Eu reputo que esse seja, talvez, o programa de governo, e por isso que nós, na Secretaria da Habitação, estamos dando a importância, coordenado pelo Fernando Schuch, que foi nomeado pelo governador. Este programa já estamos em Golbit, pedir a segunda parte. Nós temos um financiamento de US$250 milhões, estamos entrando com o segundo pedido agora esse mês, e ele será certamente um resultado muito importante. Está aqui já as unidades que nós produzimos em Cubatão, para as famílias que saíram das favelas na Serra do Mar. Ok? Eu só trouxe esses slides. O quarto eixo vamos dizer, uma novidade bastante recente. Me permita aqui, então, fazer um comentário na linha do que o Tércio estava colocando, não é? Nós criamos um fundo paulista de habitação de interesse social que aporta subsídios, para fazer subsídios cruzados com o governo federal. Criamos um fundo garantidor para poder garantia de crédito e aval para tentar equilibrar operações financeiras, porque o mercado privado não constrói para baixar renda. Isso ainda não se implementou, mas está em vias de se implementar. E criamos ontem, né, no Palácio do Governo, foi lançado, os senhores devem ter visto na mídia, a primeira PPP de Habitação de Interesse Social. Um projeto bastante ousado, que delimitou áreas no centro da cidade de São Paulo, recursos da nossa comissão de PPPs do Governo do Estado, para investir em 10 mil unidades a serem produzidas no centro de São Paulo. A ideia é recuperar as áreas para que a população não saia do centro, justamente como nós vimos discutir, possa morar perto das suas áreas de trabalho, repovoando o centro de São Paulo. Então, está aberto a partir de hoje, é o edital 004, já saiu no Diário Oficial, um chamamento para a iniciativa privada para fazer a primeira PPP de habitação para 10 mil unidades. É absolutamente inédito, só Brasília tinha feito alguma coisa parecida há uns 2 anos atrás. Nós somos pioneiros, então, nessa política de parceria com a iniciativa privada. E, por fim, o último quadro que eu gosto de mostrar é a rede que nós estamos criando com os municípios paulistas. Fizemos vários seminários, faremos em parceria agora com a Secretaria de Desenvolvimento Metropolitano, em junho, um debate sobre o planejamento metropolitano e regional, que é a Cidade Legal. A Cidade Legal é o programa do Estado que regulariza a habitação, porque nós não temos só um problema de falta de moradia, nós temos moradia irregular. Né? Esse enorme estoque de famílias que vivem sem segurança jurídica, em situação que perdura há 30, 40 anos, é a legislação recente que tem permitido nós fazermos a regularização fundiária e urbanística, e isso então envolve hoje 2 milhões e 100 mil domicílios em todo o estado, e já há 436 municípios envolvidos no projeto, ok? Era então isso que eu queria mostrar e dizer então que a meta do plano 2012-2023 estima para que a gente atue, né, no déficit, na adequação, que é uma parcela daquele número,
são 2.200.000 moradias, para que nos próximos 12 anos nós precisaríamos investir 122 bilhões de reais. Esses recursos foram estudados nos diversos programas, eles são possíveis desde que o governo federal mantenha os mesmos investimentos do programa Minha Casa Minha Vida 1 e Minha Casa Minha Vida 2. Todo mundo sabe aqui que esses dois programas injetaram um volume de recursos absurdos na política habitacional. Eles, do nosso ponto de vista, me permite a gente dizer, é a posição do Estado, inclusive, não pode ser só programa, não é? Não pode ser só um programa de um ano ou de um governo. Deveria ser a luta que se faz há muitos anos pela PEC da moradia digna, que todas as instituições do Estado de São Paulo participam, que seria nós termos aquele famoso projeto foi levado, inclusive, pelo Dr. Luiz Guimarães, que é a emenda número 2, que é fazer a PEC da habitação, que seria 2% dos recursos orçamentários da União, 1% dos estados e 1% dos municípios. A PEC está em Brasília, obviamente, há muitos anos em estudo. Se a PEC for aprovada, nós teremos recursos para os próximos 30 anos para resolver o problema de habitação de favelas no Brasil. Ela substitui os recursos dados pelo programa do Fundo de Garantia do Governo Federal. Então, a PEC em termos financeiros já foi estudada, é uma luta que a gente fez desde 1990, quando o Dr. Luiz assinou, naquele momento, não é? a mudança, e nós continuamos lutando até hoje como a base, pilar da mudança de estatuto dessa coisa. Era isso que eu queria mostrar para os senhores, eu vou deixar a apresentação, todos os dados estão colocados nos cadernos, nos estudos, no plano. E só para finalizar, eu fiz, desculpa, secretário, gastei 25 minutos, mas era importante colocar uma matéria desse conteúdo, dizer que nós estamos à disposição, não só hoje aqui no plenário, para todos os conselheiros, nós temos como o Germano tem, né, não com a mesma organização e eficiência, Germano, mas nós temos lá duas pessoas que trabalham comigo, do conselho, que estão à disposição de quem quiser pelo site do nosso conselho, fazer perguntas, precisar mais dados, querer informações. Desde já agradeço o secretário e já na disposição para o trabalho que nos resta para esse próximo ano. Obrigado. Muito bem. Conselheiro Eduardo Tani, em reunião anterior aqui do Conselho, havia solicitado a sua possibilidade de apresentar o plano aqui ao Conselho, com a necessidade de aprovação, mas acho que eu poderia abrir aqui a palavra para a discussão. Se eu gostaria de discutir aqui essa questão, pedir aqui ao Germano, providenciar as inscrições. Primeiro inscrito, conselheiro Sanseverino. Conselheiro Sanseverino, já pode fazer a palavra. Inicialmente, eu queria cumprimentar o conselheiro Bartani, porque, além de ser dono de uma verborragia, de uma pedagogia, de uma competência no oratório, fez uma apresentação bastante rica em detalhes, né? Mostra que o Estado na sua área está muito bem servido com a sua competência. E aqui eu gostaria de saber, aproveitando a sinergia do dia, já que no item anterior nós falamos do relatório anual da qualidade ambiental, eu vou convidar você, Eduardo, para você fazer essa exposição lá no Conselho do Pleno da OAB. Não obstante isso, eu queria saber se há alguma preocupação com que se respeitou com o SEMA com relação à questão intermodal. Explico, quando se fala em habitação, já foi dito na reunião de hoje, a questão de que toda vez que nós promovemos uma reestruturação de moradias, se nós não fizermos com a interligação modal, uma preocupação da locomoção, como disse o conselheiro Mário, nós vamos ter uma dificuldade muito grande com o advento de 700 carros por dia, mais de 6 milhões de automóveis no estado. Então, quero saber se há uma preocupação da Secretaria em interligar isso com a questão modal. Né? E se há também, tem uma segunda questão, uma divisão, uma programação dessas habitações para o Estado, de que maneira, qual é o critério, imagino, estou torcendo para que não seja um critério político, né? Estou torcendo para que seja um critério de exame regional, né? Sobretudo porque, por exemplo, falar aqui da Baixada Santista, Guarujá, hoje a região de Santos e Guarujá, mais de 40% submoradias. Está entre os 5 municípios mais violentos do estado de São Paulo.
que nós temos lá uma carência objetiva, e como já foi dito aqui pelo secretário em reuniões passadas, nós fizemos aqui uma restauração pelo Pacto de Restauração da Mata Atlântica, né, secretário? Porque, inclusive, sua região lá, Santos, tem o Dr. Bruno Collas como um filho querido daquela região, nós temos uma preocupação muito grande ali com um crescimento desenfreado das favelas para cima dos morros, para cima das áreas de ABP, para cima dos manguezais. E como já foi dito aqui, eu vou lembrar esse dado mais uma vez, mais de 90% dos processos que correm na Agência Ambiental da CETERP de Santos dizem respeito a condomínios de alto padrão. Na verdade, essa agência ambiental deveria se preocupar com essa questão também da submoradia, das invasões das ABPs e de uma série de situações de desmantos que estão lá acontecendo e que, infelizmente, a CETERP, por uma demanda que é provocada, acaba chegando lá e não consegue ter olhos para essa questão que está o tempo todo invadindo parques, estradas parques, morros. Então, eu queria saber do nosso expositor, Eduardo, se há uma vocação do projeto para a ocupação dentro do Estado de São Paulo, dessa área de habitação, e qual a interligação modal. Obrigado. Faço uma rápida só colocação, acho que a pergunta do Sr. Severino é muito oportuna. Primeiro, nós, e acho que já tem sempre que se fazer uma análise histórica, havia um divórcio entre a política habitacional, obviamente, e os modais de transporte, isso é histórico. É recente a nossa atuação conjunta, quando eu digo recente, nos últimos 6 anos, nós temos aproximado as 2 secretarias, a de transporte e de habitação, na busca justamente de termos soluções para o modal de transportes e habitação. Visto que nós construímos, caso isso se repete, viu, Sr. Severino, não só no transporte, como também na questão das infraestruturas. Não é? A própria Sabesp era um parceiro que tinha dificuldades. Eles diziam, bom, vocês vão fazer aqui, mas eu não tenho mais um sistema de esgoto. A gente construiu os conjuntos cabos sem solução. Nós terminamos, só para dar esse retorno, terminamos esse problema. Hoje não há mais incompatibilidade entre a CDHU, a Sabesp nas infraestruturas. E na questão de transporte, nós temos priorizado o setor de transporte, temos alertado. E no caso da Baixada, é um exemplo que você citou. O VLT que vai ser feito, nós estamos caminhando junto. Nós temos uma meta, eu pergunto da meta, não é? Para os próximos 4 anos, 210 mil unidades vão ser construídas nos grandes programas, né? Inclusive divididos com aqueles com fundos da CDHU e outros com fundos de subsídio. E no caso da Baixada Santista, por exemplo, nós já estamos desde já dizendo o seguinte: as oportunidades devem se dar ao longo da instalação do VLT, que o Estado também está promovendo lá. Porque não há sentido que as áreas que vão ser valorizadas não serem aproveitadas para baixamento. É o sentido da PPP, da habitação aqui na área central. Então, não vou me alongar, é só dizer que a preocupação existe, não posso dizer que a gente não cometa, obviamente, quando se faz. E hoje a orientação política é absolutamente não existente. Toda a atuação hoje é feita por um sistema de gestão de pleitos, que é feito por internet. Todos os prefeitos nossos hoje, estou vendo aqui o Simão, que representa os municípios, não é? Todos os prefeitos vão, têm condição de se cadastrar, nós sabemos a demanda e a distribuição dos recursos. Prioridade pretende seguir, sim, as prioridades do plano. Então, hoje, eu diria, eu não mostrei os dados, nós invertemos a curva. A curva é 66% de atendimento no interior, 33% nas regiões metropolitanas. E hoje, o nosso quadro, o nosso estoque de habitações é 65% nas regiões metropolitanas e 35% no interior, as obras que estão em andamento. Isso já significa um foco, em particular o foco que nós estamos dando para o litoral, e no litoral é a parceria com o meio ambiente. A Fundação Florestal está direto conosco, examinando todos os parques, as áreas que precisam ser retiradas, não só de dentro do parque, como em torno do parque, que fazem pressão à ocupação das áreas invadidas. É a primeira vez, viu, doutor Paulo, que uma política pública está olhando diretamente para a gente tirar famílias de dentro das unidades de conservação do Estado de São Paulo, oferecendo moradia, é o caso de Pedro Toledo, por exemplo, vamos comprar uma área agora para tirar o pessoal do parque na região do Pedro Toledo. Só antes de passar a palavra para o próximo inscrito, lembrar que a opção pela não interferência política é uma opção política. Bom, o próximo inscrito, conselheiro Kinari. Bom dia a todos os conselheiros. Primeiro, eu queria parabenizar o meu colega Trani pelo trabalho apresentado pela sua equipe. E
falar da importância, ele comentou brincando que as associações e movimentos populares ficam à porta do escritório dele, da sala dele. Mas a Secretaria de Habitação também está indo ao encontro. Daí demonstra a importância do Conselho de Habitação. Teve um encontro entre cooperativas em Americana na semana passada e o Reinaldo Iaquino estava lá presente, inclusive para corrigir alguns detalhes do plano de habitação que não estavam contemplando as cooperativas. Então, vocês também estão dialogando com a sociedade, e isso é uma coisa, situação muito importante. Isso prova a importância do Conselho de Habitação. Né? E parabenizar também o presidente e o secretário Bruno Covas por essa articulação institucional entre secretarias. Né? É claro que a partir de janeiro os arquitetos saíram do sistema CREA-CONFEA. Tem um conselho nacional, que é o CAU-BR, um conselho regional de arquitetos, que hoje está representando 40 mil arquitetos do estado de São Paulo, e nós estaremos no futuro breve, conversando com os dois secretários, tanto de habitação como de meio ambiente, para ver como é que pode ser feita a participação do Conselho Regional de Arquitetura no debate, tanto no conselho como no conselho de habitação. Apesar de eu achar ainda que o Conselho de Habitação tem um número muito reduzido de pessoas pelo tamanho do programa que foi apresentado aqui pelo conselheiro Drank. Tá bom? Obrigado. Escrito conselheiro Pedrão. Eduardo. Como o nosso amigo falou, você tem o dom da oratória, né? Me preocupa, em 1998, se não me engano, o governador Covas teve uma coletiva, nós tivemos lá uma briga, era eu e ele, o Dilma Ramalho, o Otávio Ramalho, e o Tião, que era assessor. E fomos discutindo, quando eu vi, eu já estava dentro do helicóptero dele. Ele me levou para Araguaia, eu não tinha o que perguntar depois. Uma briga do diabo. E ele falava pro Tião assim, Tião, cala a boca, deixa ele falar. O Tião falava, não, mas ele é do PV. Tião, cala a boca, porque ele está em outro lugar, ele está comigo. Como já foi demonstrado, minha parceria com o teu avô. Me preocupava naquela ocasião, Eduardo, a questão da sobreposição dos contratos. Como é que funcionava isso? O sujeito tinha um parente em Taquaritinga, né? Ele ia lá, dava o endereço do parente e se inscrevia. Quando a minha proposta era o seguinte, o sujeito tinha que comprovar um trabalho efetivo de mais de 5 anos dentro do município para conseguir a casa. Porque via gente do Paraná, via gente de Minas Gerais, não é nenhuma discriminação. A questão é que eles faziam isso daí e voltavam para a terra deles, depois eles alugavam ou vendiam com contrato de gaveta, como é a maioria do CTHU na Itabaitinga. Se você fizer um levantamento e entrar na casa do sujeito, você vai ver que ele é apenas um subcontrato. Então essa preocupação me causa preocupações também quando você tem um número desse. O que é que vocês podem fazer? O que pode motivar alguma ação que possa impedir, coibir essas ações, né, malandras, né, coisas brasileiras mesmo? Né? Não dá para aguentar isso aí. Nós temos um conjunto habitacional na Itaguaitinga, tem 450 casas, se não me engano, quando já vi em casa. A maioria deles é contrato de gaveta, 90% é contrato de gaveta. Então, o que é que nós podemos fazer, Eduardo? E lembro também naquela reunião, acho que a Cristina estava lá, reunião da Pessoal de Santos. Eu perguntei para o prefeito, com todo esse movimento, esse acréscimo de pessoas dentro do seu município, o senhor tem água? Não. Está importando água daqui da Bíblia. Está usando, não sei se terminou a autorização. Não sei, mas terminava em dezembro do ano passado. E o senhor tem área para fazer casa? Não tem. Então, como é que o senhor vai fazer colocar essas 100 mil, 200 mil pessoas que vão inchar a cidade de Santos? Não sei como. Então, essa é uma das preocupações. Eu gostaria que você falasse alguma coisa sobre isso. Pedrão. Obrigado pelo elogio do oratório, mas a sua, como radialista, é muito importante. Eu queria só dizer o seguinte, esses são os chamados problemas internos da implementação dessa política, operacionais, complexos, e que são retratos de um Brasil que
obviamente, tem que zelar pelo patrimônio do subsídio. A sua razão é total. Se o Estado coloca subsídio na habitação de interesse social, ela não pode ser apropriada por outros. Justamente o que você está falando é o seguinte: cautela no subsídio é a gente ter uma política que honre que esse subsídio vá a quem precisa e não repasse de mão em mão, mão em mão. Este não é um problema do Estado de São Paulo, esse é um problema brasileiro, nacional. Nós temos feito uma série de atitudes, mas houve uma lei, inclusive, votada na Assembleia Legislativa, que infelizmente deu 2 anos só para a gente guardar a dominialidade. Então, a partir de 2 anos, eles já podem transacionar os contratos de adeus. Nós somos contra, nós estamos tentando mudar isso para 10 anos, como era antigamente. De todo modo, dependendo da legislação que exista, nós estamos fazendo mecanismos de controle bastante grandes. Um dos projetos da em parceria com a Plaza hoje é criar um cadastro único de beneficiários do sistema de habitação do Estado de São Paulo, regionalizado, para que aquele fulano que recebeu não possa receber. Porque não tem só contrato de cadeia. É aquele que consegue uma casa aqui, outra ali, etc. Com os recursos públicos são mínimos, é um absurdo. Agora, na outra ponta, é um bom planejamento. Taquaritinga quer mais casa? Não pense você que o prefeito vai lá e vai pedir mais casa. Ele vai. Os prefeitos vão pedir casa sempre. E eu tenho que fazer os pareceres dizendo que lá não precisa ter casa. Essa briga de mostrar que não é lá que o recurso tem que ir e a vontade política que se atenda, faz parte dessa política. Nós temos melhorado os instrumentos, não vou aqui me alongar, depois posso te contar pessoalmente, mas você tem toda a razão, é um problema de fundo da política, que é melhorar o ajuste da aplicação dos recursos públicos para quem realmente precisa. Para o conselheiro Jefferson. Trâmite, parabéns, né, de novo, não tem como deixar de relatar. A questão é a seguinte, eu vou passar curiosidade. Existe uma, como eu colocaria, existe uma relação, ou se é possível ter uma relação, eu estou vendo a relação dos entes estadual e federal, do estadual com o municipal, quando você tem a lei de zoneamento, exemplo, São José dos Campos, nós tivemos o caso clássico do Pinheirinho agora, né, que é uma grande, uma gleba de terra enorme, e no nosso zoneamento é industrial, ou seja, não pode nem ser utilizado para construir as casas. E é feita a cada 10 anos. Quanto existe o zoneamento municipal? Existe alguma ingerência, alguma forma de vocês estrategicamente poder dar um sinal de uma luz estratégica? Sim, esse eu quero só relembrar, é o único instrumento novo, que nós devemos zelar, todas as pessoas conhecem pouco, o sistema não é muito conhecido. Chama-se Planos Habitacionais Locais, ou a sigla de PLIS. Todo município brasileiro acima de 20 mil habitantes, para receber os recursos federais e agora os nossos estaduais, precisam ter o seu plano de habitação, interesse social local, como foram feitos para o saneamento. Então, nós estamos lutando. O prazo para ter ativo é 31 de dezembro desse ano. Então, ao final de 2012, os municípios paulistas vão ter os seus planos de saneamento, vão ter os seus planos de habitação, interesse social. Então, nós vamos ter mais justeza em dizer, prefeito, né? Que aí, prefeito, não vou citar aqui como município essa semana que está em briga conosco, mas vamos supor que fosse um município pequeno, que ele não consegue demonstrar que ele tem necessidade habitacional, mas ele diz que tem. Então ele cria cadastro, ele vai dizer que aquelas famílias são entradas, e muitas vezes isso tem que ser organizado. A partir do momento que ele tem um plano local dele, aprovado em lei na Câmara de Vereadores, e nós temos uma relação com ele, será um instrumento importante. Então é boa a sua pergunta, Jefferson, justamente dizer. Nós estamos lutando para que todos os municípios tenham seus planos de adaptação de interesse local. E o secretário Silvio Torres apontou uma possibilidade de recursos financeiros para nós apoiarmos, além do plano diretor, que é competência municipal, que os municípios façam seus planos locais de habitação de interesse social, mostrando a área que não pode ser ocupada, a favela tem que ser tirada, a área de risco, obriga que o município se organize para priorizar os investimentos. Sem dúvida. Os planos diretores da Lei do Estatuto da Cidade não obriga, não é? Mas hoje é um dos planos decorrentes do plano diretor. Vai junto com a Lei da Ciência. Próxima escrita, a conselheira Sônia. Então? Próxima escrita, conselheiro Simão. Bom dia a todos. Para não ser redundante, faço minhas palavras de todos os conselheiros em relação ao seu trabalho. Duas coisas, né? Primeiro, eu acho que essa questão do município, do prefeito de Curitiba e tal, tem um,
uma demanda, uma pressão local também que é real, né? Que é real e não adianta dizer. Eu acho que uma solução para isso é uma explicação técnica, que muitos municípios não têm condições. Outro dia eu me lembro o Ministério Público aqui falando, nós só temos 40 assessores para meio ambiente. Né? Daí eles cobram de uma prefeitura, o prefeito vai lá, contrata uma empresa para responder e ele é processado porque contratou a empresa. Então é uma complicação. Eu acho que o Estado do dia, só com uma sugestão, começar a fazer reuniões locais com os prefeitos e ajudar tecnicamente a demonstrar que essa necessidade não é. Porque as prefeituras não têm condições financeiras e técnicas para avaliar isso daí. Essa é uma sugestão. Segunda coisa é a seguinte, você falou sobre a questão da, de fazer urbanizar favelas, tal, locais. Eu tenho meio uma preocupação que é a seguinte, esses dias, um lugar famoso do Brasil inteiro, entre outros, aqui em São Paulo, agora eu vou falando sobre hepatite. E daí, onde é o exemplo de um número enorme de hepatite? Jardim Pantanal. Enchente, Jardim Pantanal. Não sei o que, Jardim Pantanal. Eu imagino assim, que lá é um pântano, certo? Por isso até que eles chamam de Jardim Pantanal. E o pessoal foi morar lá. Né? Foi morar lá. Isso aí tem que ser reurbanizado, tem que lá, você escreveu lá, casas de alvenaria, vamos fazer reurbanização. Resolve alguma coisa essa reurbanização? Ou nós temos que ter a coragem revolucionária que se teve na Serra do Mar? Retirar o pessoal do local pensando na habitação. Então, tem lugares que tudo bem, né? A gente vai. Eu me lembro quando eu estava na educação, o seguinte: o pessoal invade uma área de proteção ambiental. Daí fica uma cidade lá. Né? Daí está por escola, o prefeito vai entrar por escola. Não pode porque não tem legalidade de pôr uma área de proteção ambiental uma escola, um posto de saúde. Então, eu queria saber como que vai tratar essa questão aí. Ou seja, a questão de lugares onde se você construir mansões maravilhosas, vai ter enchente, vai ter tudo isso, como é que vai ficar a situação? Só antes de passar a palavra para o Dani, responder ao fechamento do Conselho Simão, foi uma que está sendo passada aqui, um questionário, Germano sempre diligente e rápido, já está passando, como eu disse no início, nós vamos reorganizar as comissões temáticas da reorganização do Conselho. Então, já estão passando para os conselheiros e indicando quais as comissões que têm interesse de participar, de permanecer, de sair, de ser incluído, para que na próxima reunião a gente possa discutir isso. Tá? Então, o senhor está sendo feito, hoje o Germano vai passar, por exemplo, os conselheiros que estão aí, mas já está sendo distribuído. A questão do Simão seria impossível eu não é uma resposta, obviamente seria um debate que nós teríamos que nos envolver em detalhe, ele sabe disso. Mas para colocar só uma observação de caráter hoje metodológico e de ação prática. Não há como nós não atuarmos nas duas frentes. A Serra do Mar é o exemplo, eu diria, mais bem acabado, porque é o programa que verifica as áreas ambientais que não podem ser ocupadas e que têm que ser removidas. Então, há um programa de remoção de larga escala com habitação de qualidade. Todos os prêmios que ganhamos esse ano, inclusive menções da ONU, dizendo que estamos no caminho da sustentabilidade, foi porque o projeto apresentado é um projeto de qualidade completa. Janelas maiores, luzes, insolação, materiais de banheiro, etc. Coisa que nós não fazíamos num passado mais remoto, em virtude dos recursos serem muito maiores. Hoje, a orientação do Estado é a habitação de qualidade para remover essas áreas insalubres. Entretanto, como eu mostrei o número que você viu, as áreas de favela somam aí desafios imensos. E toda a política mundial, o Banco Mundial e outros países têm demonstrado que nós temos também que fazer as urbanizações de favela. A pergunta é, funcionam ou não? Elas funcionam quando há uma atuação de caráter completo. Tem que haver uma política integrada, não só melhorar a moradia,
resolver o saneamento, resolver a abertura de novas vias, entrar num processo de regularização que é obrigatório a partir dos projetos de reurbanização. Não faremos mais reurbanização onde não houver em paralelo um processo de regularização fundiária no município. Então, essas ações, e já há casos, digamos, revelados, cujo resultado foi efetivo, chamado os processos de favela a bairro, é também uma obrigação do Estado. É o nosso caso do Jardim Pantanal, que nós estamos lá há exatos 14 anos, quando o Mário Covas, eu nunca me esqueço, fez uma reunião conosco e disse: vamos ou não vamos tirar todo mundo do Pantanal? Havia, em 1996, aquelas enchentes, estava todo mundo com água por aqui, e o Mário Covas teve que decidir. E nós decidimos em fazer duas políticas. Uma, urbanizar aquela parte do Parque Ecológico, que hoje já conta com 3 mil pessoas, e agora estamos urbanizando as 5 mil famílias da União de Vila. Eu sugiro, sim, os conselheiros até quiserem, por ordem do secretário, vamos ter uma recomendação do secretário para o futuro, nós poderíamos, se for interesse dos conselheiros, um dia já que estamos tratando de assuntos mais de conteúdo, nós poderíamos fazer uma visita dos conselheiros à experiência do Pantanal, que é uma experiência internacionalmente copiada. Eu vou agora, acho que a Índia vai levar para o centro do Brasil. Nós temos ido no mundo inteiro levar os bons exemplos do Estado de São Paulo. E o Jardim Pantanal, entendido o Jardim Pantanal em urbanização, é como a Serra do Mar, um dos grandes projetos que envolve a característica de trabalho social, inclusão social. E a Secretaria de Segurança Pública, em 2005, registrava 22 homicídios por ano no Jardim Pantanal. 2009 e 2010, ele veio caindo, nós temos 0 homicídios. A relação violência, interferência do Estado na urbanização é talvez um dos dados mais reveladores da política social de intervir com a urbanização de favelas. Nós não publicamos aí esse dado da segurança pública, estamos fazendo os estudos finais, é um dos melhores exemplos de ação do Estado em melhoria da qualidade de vida da população. O Germano disse que para o Jardim Pantanal ele não quer ir, mas se a Secretaria da Habitação marcar uma viagem para o Pantanal, ele se inscreve para participar. Próximo inscrito é a conselheira Paula. Bom, agradecendo ao Eduardo, né, pela apresentação, foi excelente. Ainda sobre o modal de transporte, eu queria saber se o Estado de São Paulo, através do secretário Bruno, confirmaria a existência de uma rede ferroviária que liga Itaperi à Baixada Santista para passageiros. Disseram que já está praticamente quase que pronta a Baixada Santista e faltando apenas a adequação da trilho para a da bitola, que para passageiro é uma coisa e para aérea transportar grãos é outra coisa. É verdade ou não? Bom, foi dito isso que está... Plano estadual da habitação? Não sei o quanto isso se encaixa. Ele teve uma audiência pública. Se o conselheiro Tani. É quem teve uma reunião pública no dia 27 de março com a ARL, Médica Latina Logística, em Cotia, né? Aliás, a CTR, você garantiu para mim, pessoal da CTR, que alguém estaria lá? Ninguém foi, tá? Ninguém. Só da Sabesp. E aí o pessoal lá comentou. Alguns dos diretores que tem uma rede ferroviária que liga a Baixada Santista, só que está esperando o Estado dar o checkmate para melhorar por causa da bitola. Para passageiros e não para transporte de grãos e combustível. Bom, eu acho que o conselheiro Tércio talvez possa ter resposta. Mais algum? Deixa eu ver. Só isso aí. Uma colocação do Eduardo, a questão do exemplo do transporte, quando você fala da ligação de mandato, a questão do transporte não seria a chave para nós levarmos um pouco, desafogar um pouco São Paulo, para o interior do Estado de São Paulo, colocar nas cidades estratégicas. Por exemplo, você vê Bauru. Bauru é o maior tronco ferroviário do Estado, se não do país. Não é? No entanto, em matéria de desenvolvimento industrial, ela é quase que zero. Ela não é um desenvolvimento muito grande.
Se nós tivéssemos um transporte de qualidade bom, não tiraríamos esse desafogo de São Paulo, e talvez melhoraria a qualidade de vida, vocês poderiam trabalhar um pouco melhor no interior de São Paulo em matéria de habitação. Não seria uma saída para nós? O que, que demora tanto para nós pensarmos nesse transporte ferroviário? Eu acho que estaria aí um grande... Eu, em 98, eu fui candidato a deputado federal, pequenininho, porque não tem dinheiro, porque não tem dinheiro, não tem ideia desse país, conversa mole isso aí, né? Mas eu já colocava isso como uma estratégia. Em 98, falava sobre isso. E falava também, na questão do ICMS. Quando você vai se afastando da capital, você diminui a alíquota do ICMS. Né? Dessa forma, você inibe a terra fiscal quando chega lá perto de São José do Rio Preto, nas divisas do Estado, onde o ICMS é 100%, 6%, você inibiria aquela concorrência desleal, ao mesmo tempo que você levaria o progresso para o interior do Estado de São Paulo. Porque qual que é o problema? O problema é o transporte. Se você tiver transporte lá em Itaquaritinga, se você tiver transporte lá em Presidente Prudente, obviamente os custos caem. Então nós temos que facilitar para que esse desenvolvimento seja feito de forma mais efetiva. De que forma? Dando alguma coisa para que o empreendedor possa ir lá e ter vantagens. E isso daí talvez melhoraria um pouquinho. São Paulo desafogaria um pouco, São Paulo a questão de residencial. Eu acho que passaria por aí. Não sei a tua opinião, é isso aí? Tem mais dois inscritos, eu e o conselheiro Antônio, mais três, tá vendo? Eu sabia. Conselheiro Alberto Macedo. Cumprimento ao Eduardo, meu secretário. E queria só registrar, até pela oportunidade, porque em 95, 96, eu também fui à Secretaria da Habitação, no início do governo Covas. E queria dizer que duas ações importantes que foram tomadas naquela época no governo Covas começaram as bases do planejamento do plano de habitação. A primeira delas foi o sorteio público das unidades. Isso também tirou aquela demanda artificial de gente que não precisava. E a segunda foi a orientação de que nenhum conjunto habitacional da CDHU teria início enquanto não tivesse documentação regularizada e infraestrutura completa e análise global de ocupação, para evitar de se sair o conjunto habitacional, e o trânsito lembra disso, e depois não ter infraestrutura, não ter documentação, não ter como regularizar o imóvel. Então, essa foi a base para começar esse plano habitacional. Em segundo lugar, o Jardim Pantanal, viu, Eduardo? Foi logo nos primeiros, acho, 3 meses do governo Covas, teve o primeiro alagamento. Lá, o Jardim Pantanal é plano, ele está abaixo da cota do rio. As primeiras ações que foram feitas foram de remanejamento do pessoal. Só que o remanejamento sem ocupação da área resultava na nova ocupação do Jardim Pantanal. Isso acho que se sucedeu por alguns períodos lá. Então precisa realmente criar um parque lá, porque lá é a várzea do rio Tietê. Então precisa ser várzea, precisa ser um parque para poder ser ocupado pelo rio nas épocas de cheias. E sair normalmente a água do processo. Queria também chamar a atenção, só para esclarecer, viu, Eduardo? Naquele quadro que diz da proporcionalidade de número de construções da CDHU em relação à habitação, é que é em relação ao número de habitações locais. Então, quando a gente vê 30% numa cidadezinha pequenininha, não é que a CDHU construiu 33 mil casas ou apartamentos lá. Ela construiu 30% das unidades que lá existem habitacionais. E a proporção vai caindo na medida que a cidade é mais densamente povoada, tem muito mais moradias. Essa ação, por exemplo, que vai ser feita agora no centro
de 10 mil unidades, não é isso? Provavelmente vai ser 0, qualquer coisa aqui em São Paulo. Era isso. Obrigado. Será a Ana Lima. Eu queria fazer uma pergunta com relação a... Eu não entendi direito, eu cheguei infelizmente no final da sua apresentação, com relação ao que falou da PEC, da habitação, que seria destinado 2%, né, por município, ou uma PEC, a questão nacional. E outra coisa, o projeto Minha Casa Minha Vida, ele tem uma característica que é colocar a casa, em nome da mulher. O que eu acho, assim, pegando os olhos aqui, eu acho muito, muito oportuno isso, porque a gente sabe que esse problema, até que o doutor colocou, ocorre mais com o homem, a mulher tem uma responsabilidade com os filhos, isso historicamente, que tem mais apego aos filhos, tem mais. Então, óbvio que tem mulher que vai vender sua casa, vai fazer dinheiro, mas com homens acontece com maior número, né? A mulher se separa, mas ela leva os filhos, o homem não, então tem esses problemas. Então, eu não sei se o programa do Estado de São Paulo contempla essa questão da mulher também ser a proprietária do imóvel e não o homem. Olha, o Brasil para fazer questão foi na gestão dele. O governo federal fez só agora, viu, Brasil? Não, ótimo. Brasil, não, eu sabia, não. Desde o governador Paulo e do secretário Eduardo Nogueira. Isso foi implementado em 95. O governo do estado foi pioneiro no Brasil em atribuir a mulher a especialização da unidade à mulher. Essa que era a minha dúvida. E a dúvida é assim, o dinheiro que está vindo hoje, ele está sendo suficiente, mas você tem que ter uma lei, é isso ou não? É isso que eu entendi, o final da sua apresentação, com relação ao dinheiro que está vindo do Minha Casa Minha Vida para o plano de São Paulo. Ok. Secretário, a última intervenção? Não, eu tenho mais duas. Conselheiro Marcos. Fica só no copo. Tira o Duarte Nogueira. Quero cumprimentar o Eduardo Trani, nosso amigo, professor, grande especialista, tanto nas questões urbanísticas quanto nas questões ambientais. Eu não poderia deixar de solicitar o Trani que fizesse um esclarecimento acerca da atuação, ou como o plano estadual de habitação encara aí a problemática aí da ocupação urbana nas represas aqui na região metropolitana de São Paulo, porque a legislação ambiental restringe a ocupação, mas tem um dado da realidade das milhares de pessoas que lá estão, e os mecanismos do Estatuto da Cidade, a usucapião e a concessão especial para fins de moradia, que asseguram aí o direito subjetivo da permanência das pessoas nessas áreas. Um ou outro caso que eu conheci teve a mediação do Ministério Público mediante termos de ajuste de conduta, mas de maneira mais abrangente, como que está sendo tratada essa questão? E última inscrita, conselheiro Assunção. Bom dia, Eduardo Trani, na verdade também cumprimentando o conselheiro Trani inicialmente e até o próprio secretário por ceder o espaço para falar desse assunto que foi bastante importante, interessante, mas eu estou aqui pensando alto e lembrando daquela avaliação ambiental estratégica que foi realizada para a Baixada Santista, e ouvindo as colocações do conselheiro Trani, comecei a pensar se não seria interessante a gente ter, primeiro comecei a pensar uma avaliação ambiental estratégica para essa região foco, depois eu achei que não, que deveria ser até para o estado inteiro, porque ali você identifica todos os vetores de desenvolvimento, as vocações, a infraestrutura existente ou necessária, em cima de um quadro ambiental do estado. Então, fica aqui assim,
a sugestão para ser pensado, porque a gente percebe que, por mais que as pessoas isoladamente tentem fazer alguns agrupamentos, como no caso da Secretaria de Habitação, com o saneamento, com o transporte, ainda existem outros setores que necessitariam ser visualizados, né, para um melhor direcionamento e pensar no futuro. Então, fica aqui como uma sugestão. A palavra ao conselheiro Tani, as respostas e considerações. Ok. Vamos só dizer, obviamente, que foi sugestão do nosso presidente do conselho trazer o tema da habitação para hoje, que eu acho que foi muito interessante. Eu, como participante do sistema, tanto de meio ambiente quanto de habitação, esses anos todos, reunir colegas como Marcelo, Campanhão, enfim, todos nós trabalhando juntos, sempre fazendo referência ao nosso professor pelo seu aniversário, ensinamento. Eu diria o seguinte dessas colocações finais. A ideia da professora Sônia da USP me parece absolutamente muito interessante. Eu vou levar isso, se permitirem, como uma sugestão. Eu acho que sim, que se aplicaria a partir do momento que o plano estadual estiver fechado. Ele foi feito no ano estadual e ele vai agora recolher os planos locais. Com a junção dos planos locais no final do ano, do plano estadual, a possibilidade de fazer um estudo de avaliação ambiental estratégica, né, que aqui está no Conselho desde 1995, eu me lembro daquela resolução, seria muito interessante para a gente ver justamente o impacto desses 120 bilhões, dessas 220 mil casas neste ano, das 800 mil, o que isso significa em termos de impactos de insumos, areia, água, mudanças de rumo, e dos impactos positivos. Eu não tive tempo de mostrar aos senhores que a revolução na regularização tem um impacto ambiental, talvez o maior de todos, é aquele que nós estamos atuando na regularização fundiária urbanística, não é na construção do mundo. E nós temos que medir. Não medimos, não temos monitoramento, não temos recurso na Secretaria da Habitação. Então, eu acho que a sugestão da avaliação ambiental estratégica feita pelo Conselho, eu vou levar o secretário ao meu conselho, me parece uma ideia excelente. Segunda observação que o Campagnoni faz, e que é muito importante, é como que o plano encarou as áreas de proteção aos mananciais, né? Na qual nós participamos aqui também, só para reiterar, desde a Lei 9866, que a gente fez da Lei de Mananciais, e agora com a Guarapiranga e Pires. Só para dizer, está em curso uma ação efetiva da Secretaria do Meio Ambiente. O secretário criou um grupo de trabalho coordenado, aliás, está coordenado pela Lisa Marcondes, no qual todos nós, agentes do Estado, estamos participando. Temos 20 reuniões até agosto para entregar um relatório final, para justamente poder operar um instrumento de habitação de interesse social em mananciais chamado PRIS, Plano de Regularização de Interesse Social em Áreas Mananciais. Esse instrumento, que foi inspirado na lei em 98, até hoje não consegue se implementar. Então, o secretário determinou que essa comissão, até agosto, traga uma solução global para o caso. É interesse dos municípios, é interesse do Estado, é interesse do cidadão e, obviamente, é interesse do meio ambiente. O desafio é imenso, secretário. Eu estou participando, a Deusa me convocou, eu e o representante da Secretaria da Habitação, e nós devemos dar um relatório final até agosto. E eu acho que o plano estadual vai ter que incorporar sugestões operacionais nesse sentido, porque não há como dizer que o plano estadual verificou que nós temos os 2 milhões, 1 milhão e 800 pessoas morando em mananciais, mas as leis estão aí, tem que se aplicar para a melhoria ambiental como um todo. Eu, particularmente, acredito que nós vamos ter sucesso, mas temos que ser executivos, não podemos mais fugir desse desafio. Em relação, então, finalmente, o Dr. Macedo colocou as questões, obviamente, da política, eu não tenho nada a acrescentar, só concordo, eu acho muito interessante. O Bedran colocou a questão dos transportes intermodais, eu diria, interregionais. Infelizmente, no Brasil, nós não temos políticas de transporte interregional eficiente para a política habitacional. O que ocorre hoje, nós temos fretamentos, né? Para Vinhedo, etc., o pessoal que trabalha aqui, etc., é todo feito, na verdade, rodoviário. Eu não posso falar sobre a Secretaria de Transportes, mas a gente acompanha, o governador determinou abrir estudo para o Expresso de Jundiaí. Então, eu acho que o transporte para Jundiaí, não é? Desculpa. São três regionais. Exato. São Paulo, Jundiaí, São Paulo, Sorocaba e São Paulo, Santos. Eu não sei exatamente qual é o cenário que está fazendo isso ainda.
Então, nós já estudamos esses trechos e temos dito que eles poderão ser, sim, e eu acho que a tua sugestão é muito interessante. Obviamente, não vamos chegar em Bauru, outra Taparitinga, talvez, né, para poder desafogar a habitação. Mas, como teoria, me parece muito bem. Só para terminar, respondendo aqui a colega Nali, reiterando, é o seguinte: a PEC da habitação significa recursos garantidos para quem? Para o governo e para a iniciativa privada. Porque se não houver iniciativa privada, não resolvemos nada disso, né? Deixamos claro. E esses recursos estariam garantidos, estão discutindo em Brasília novamente, um prazo, porque ninguém quer aprovar a PEC, né? Porque, obviamente, congela recursos carimbados. São 2% do orçamento federal que iria para o sistema. Um dos estados, o estado de São Paulo já coloca, então nós somos o único da federação que já colocamos recursos. E um de todos os municípios paulistas. Soma um dos municípios, um dos estados e 2% dos orçamentos da União, nós teríamos recursos equivalentes ao que hoje Minha Casa Minha Vida está colocando, da ordem de 48 bilhões de reais por ano. Multiplicado por 30 anos, nós estamos achando que a gente resolve a questão habitacional. Reitero só que a Singapura, a China e outros países terminaram. A Singapura exterminou as favelas, erradicou todas as favelas em 35 anos. Eles tinham 10% dos domicílios do país, claro, país ilha, estado ilha, não é? Com 4 milhões de habitantes, eles tinham 400 mil moradores em favelas e palafitas. Em 35 anos, é o exemplo mais clássico, não é, de interesse político e vontade de mudar. Hoje, Singapura tem zero, erradicou em 35 anos. Eu acho que o Brasil poderá, se nós tivermos uma PEC, nos próximos, prováveis 25, 30 anos, erradicar o déficit nacional, que é de 6,5 milhões de anos. Bem, então, agradecer aqui ao conselheiro Eduardo Trani, não só pelo trabalho, pela apresentação, pela disposição aqui em discutir com os conselheiros e esclarecer vários pontos, dando aqui sugestões, e também deixar aqui a minha sugestão, aproveitando a sua fala e a apresentação que vem a seguir, talvez de alguma forma a gente consegue, no programa Município Verde Azul, pontuar algumas ações que os municípios têm nessa interação grande entre habitação e meio ambiente. Acho que aqui a sugestão depois, a conversa com o Trani, com o Mauro Haddad, acho que de alguma forma a gente pode, aqui da Secretaria de Meio Ambiente, ajudar nessa atuação da Secretaria da Habitação. Então, agradecer e entrarmos agora no nosso sexto e último item da pauta, que são os resultados do Programa Município Verde Azul, 2011, com a palavra Mauro Haddad Mirelli, coordenador do programa. No limiar entre o bom dia e o boa tarde, o primeiro dia é um pouquinho, bom dia a todos. Eu queria dizer o seguinte, queria agradecer os pessoal que falou antes de mim, porque o Germano colocou tempo para eles e não colocou para mim. Então, eu vou falar uma hora e meia só, né, mas depois o secretário do conselho paga o almoço. Mas queria agradecer a oportunidade de voltar aqui ao conselho para falar sobre o município de Verde Azul. Estive aqui junto com a equipe na reunião de agosto, né, para expor os critérios, expor a metodologia, e agora o secretário solicitou que nós viéssemos para apresentar os resultados do ciclo 2011 do município de Verde Azul. Então, eu queria agradecer a oportunidade e a confiança do secretário nesse momento. Então, só lembrando rapidamente, né, a frase do governador Franco Montoro: ninguém mora na União, ninguém mora no Estado, todos moram no município, já trazendo aí a habitação, mas os problemas que estão no município, né? Então, a importância do nosso lema é ação local por uma causa global. A gente entende que a gente consegue alcançar, fazer uma mudança no panorama do Estado de São Paulo através da gestão municipal. Então, nós começamos no ciclo 2011 com as reuniões consultivas, foram 21 reuniões, 743 participantes, com 429 municípios que participaram dessa primeira rodada. Fizemos por UGRIS, né? Então foram 21 reuniões,
Nessas reuniões, nós colhemos sugestões, ouvimos os municípios, o secretário Bruno Covas determinou que nós fôssemos ouvir os municípios, ouvir os interlocutores, que é quem está na ponta, tocando as ações. Então, nós pegamos essas sugestões, discutimos internamente, levamos para dentro da casa, para dentro do sistema, então as coordenadorias, tive na época a reunião com todos os coordenadores, CETESB, Assessoria de Águas, Corpo de Bombeiros, Polícia Ambiental, trazendo para o sistema essas sugestões que foram dadas pelos municípios pelos interlocutores. Essas reuniões consultivas, a primeira foi aqui na casa, com a abertura, com o secretário Bruno Paulo na época. Então, com essas sugestões e avaliação técnica aqui pela casa, fomos ao gabinete do secretário, resolução SMA 36 de julho, onde ficou definido os critérios para o ciclo 2011, né, estabelecendo os parâmetros das ações que vinham numa sequência já de 2010. Poucas mudanças, né, tivemos essas sugestões, fizemos algumas adequações, e aí então os municípios já vinham fazendo as ações, mas puderam a partir então, de julho começar a planejar a participação do município verde. Com essas alterações, passou de projeto para programa, né, dando um caráter mais permanente para essas ações aqui dentro da secretaria e ao governo do estado. Mudanças nominais em três das diretivas, né, lixo mínimo passou a ser resíduo sólido, poluição do ar, qualidade do ar e habitação sustentável para cidade sustentável, ampliando um pouco o conceito. E a redução de 96 para 73 ações, essa foi uma dessas sugestões dos municípios. Olha, muita coisa para a gente fazer, muita coisa a gente faz em duplicado, então a gente depois fica com dificuldade para organizar tudo isso, então nós diminuímos de 96 para 73 ações. Então favorecendo aí o caráter qualitativo, podendo melhorar a qualidade dessas ações. Suporte técnico, né? Então foram, depois da publicação, nós passamos a fazer a capacitação regional, 16 reuniões regionais sobre capacitação, sobre o município verde, sobre as ações do município verde. Envolvemos 422 municípios e quase 1.000 participantes, 948, interlocutores, suplentes, funcionários públicos municipais, da área de meio ambiente e outros setores, pessoal da CETESB, funcionários, os gerentes das agências, Sabesp regionais, representantes dos conselhos municipais, dos comitês de bacia, corpo de bombeiros e outros convidados. Então, todo esse pessoal participando dessas capacitações. Aqui em Lins, foi na própria sede lá da Sabesp que cedeu o espaço para a gente, participou o vice-prefeito, São José dos Campos, não consigo identificar todas as fotos, mas foram quase 1.000 pessoas aí participando desse segundo ciclo de reuniões. Um grande marco que eu considero para esse ciclo de 2011 foi a capacitação à distância via videoconferência. Nós utilizamos a Rede do Saber sobre educação ambiental. O conselheiro Daniel participou, estava lá na coordenadoria de educação ambiental, foi um dos palestrantes lá dos expositores. Nós utilizamos 91 salas da Rede do Saber no estado de São Paulo. Então, em vez de fazer 16 reuniões como nós fizemos antes, nós fizemos um dia só distribuído no estado. Então, vindo para a área ambiental, uma baixa emissão de carbono, porque a gente não precisou sair daqui de São Paulo para ir viajar de carro, 2, 3 carros. Os municípios não precisaram viajar tanto, ficaram nas suas bases. Custo praticamente zero para a secretaria, nós usamos uma infraestrutura do estado que já existe, que está à disposição, que é a Rede do Saber, né? Então, praticamente zero. E a informação padrão ao mesmo tempo para todos os municípios. A gente tem um ganho de qualidade, que tem uma interação naquele momento, né? Mesmo o pessoal que está à distância consegue interagir conosco por meio da videoconferência, a gente consegue passar a mesma informação. Suporte técnico ainda, os atendimentos, participação de palestras, debates, seminários. Tivemos lá
em São José do Rio Preto, lá naquela ação, os seminários da ANAMA e etc., várias participações, presencial com os interlocutores e prefeitos aqui na secretaria, a gente recebe os interlocutores aqui, acabando a reunião, eu tenho um atendimento com o prefeito de Pilar, que vem aqui entender o que aconteceu com o seu município, por que teve aquela nota, então a gente tem esses atendimentos aqui. Visita técnica aos municípios, quando nós visitamos os municípios para conhecer as ações, para tirar dúvidas. Constantemente o interlocutor pede nossa ajuda com o Conselho Municipal, para explicar para o Conselho Municipal como é que funciona as ações, qual a participação do Conselho Municipal, câmaras municipais, então essas visitas técnicas. E por telefone, no começo do ano, até o início da fase de avaliação, foram 1.400 ligações cadastradas, então atendimentos por telefone que a gente faz aos municípios daqui da base. Essas visitas técnicas, conhecendo as ações, aquilo que os municípios fazem, aqui pegamos lá no flagra uma poda drástica no município, o descarte dos pneus, então essa visita em loco nos municípios. As parcerias, né, que nós começamos em 2011, então o CEPAM, para tratar especificamente da questão dos resíduos sólidos, dos planos municipais de resíduos sólidos. Os municípios têm até agosto, agora desse ano, para apresentar seus planos ao Ministério, então, por determinação do secretário Bruno Covas, com acompanhamento do Dr. Rizek, a gente tem feito essas conversas com o CEPAM. Começamos uma conversa com a Fundação Getúlio Vargas, que é o gestor da Rede Amigos da Amazônia, sobre o uso da madeira, né? Então, o lançamento do livro Poder Público e Consumo de Madeira, e com o Ministério do Meio Ambiente, que os frutos maiores a partir desse ano, a questão dos planos municipais da Mata Atlântica. Intercâmbios, né? Então, recebemos aqui na Secretaria do Meio Ambiente as delegações dos governos estaduais do Paraná e do Rio de Janeiro, que vieram conhecer aqui o município Verde Azul, como é que nós funcionamos, quais os critérios, como é que funciona a interlocução com os municípios, que eles pretendem implantar nos estados, né, no Rio de Janeiro e no Paraná, alguma coisa parecida com aquilo que a gente já faz aqui. A gente tem notícia do Pará, tem alguma coisa próximo, o Rio de Janeiro já estava mais adiantado, então eles vão ter um programa lá chamado Município Mais, se eu não me engano já foi até lançado, mas eles vieram aqui na Secretaria do Meio Ambiente, aqui no Estado de São Paulo, aprender como é que funciona o Município Verde. As ações executadas, então esgoto tratado, resíduos sólidos, né, aqui as ações são fotos que os interlocutores mandam para a gente, coleta de óleo, resíduo da construção civil, mata ciliar, eu acompanhei a apresentação, né, 17,5 de cobertura vegetal, né, muito tem a ver com o município verde. Arborização urbana, né, as ações de arborização urbana, uso da água, qualidade do ar, também foi falado aqui hoje, né, questão da qualidade do ar. A vistoria nas frotas próprias, né, emissão de fumaça preta, ciclovia, uso de bicicleta pela guarda municipal, então o incentivo dessas políticas no município. Educação ambiental, isso daqui não é um carnaval, mas foi um desfile cívico de 7 de setembro, onde cada carro desse representava uma diretiva do município Verde Azul. Então eles levaram, a prefeitura levou para a rua, levou para o desfile cívico as ações do município Verde Azul. As crianças conhecendo aqui as trilhas, né? Aqui não dá para ver direito, mas é um policial militar ambiental. Então as ações de educação ambiental, coleta seletiva, caravana ambiental. Aqui é uma reunião na Câmara Municipal, sobre o município verde, que foi apresentado junto com crianças da rede. Aqui uma carta à prefeita municipal, que uma cidade que não tem a coleta e o tratamento do esgoto, eles foram conhecer uma outra cidade
uma ET, uma situação de tratamento, e depois, quando voltou, a criança fez uma carta para a prefeita questionando a situação local. Então, a educação ambiental gerando resultado. E algumas repercussões na mídia, né, que os próprios municípios mandam para a gente, a questão do meio ambiente, a pressão, né, da sociedade civil. Então, depois de todas essas ações, a gente abriu o sistema no dia 9 de dezembro. Os municípios passam a enviar eletronicamente essas informações, tudo aquilo que eles fizeram, eles preenchem um plano e mandam, enviam para a gente os documentos comprobatórios dessas ações. Esse sistema fechou no dia 23 de janeiro. Embora a gente tenha publicado a resolução em julho, né, aparentemente tardiamente, o sistema ficou até quase final de janeiro aberto, né, a gente recebendo essas informações, tempo para eles executarem as ações. Dessa forma, a gente pegou todo o ano de 2011. 485 municípios enviaram documentação, se submeteram à avaliação do município verde. Desses 485, 158 que foram certificados. Um acréscimo em relação ao ano passado, que foram 146. Em alguns resultados, então, 485 planos municipais elaborados. Desses 485, 410 contam com algum tipo de ação de coleta seletiva. Resíduos sólidos da construção civil, 209. Planos de gestão de resíduos sólidos, 109, né? Lembrando que a obrigatoriedade dos municípios é para esse ano, agosto de 2012, mas já no ano passado, 109 municípios apresentaram os planos. Lei Municipal de Educação Ambiental Transversal, 418 municípios. Programa de Educação Ambiental, 257. Capacitação de professores da própria rede, da rede municipal, 318. Articulação para planejamento, então os municípios fazendo essa articulação em conjunto, 288 ações, 288 não municípios, né? 288 articulações, envolvendo aí pelo menos dois municípios. Para educação ambiental, então, além do planejamento, né, alguma ação de educação ambiental feita em conjunto, levando em consideração as características regionais, comitê de bacia, tudo isso daí, 204 ações, articulações, recuperação de mata ciliar feita em conjunto, né, o rio que atravessa mais de uma cidade, 144 municípios participaram. Fundos de meio ambiente, né, isso foi uma das questões que nós... foi uma prioridade, uma coisa que nós falamos muito ano passado. Foram 280 municípios, isso é fruto de uma conversa no Ministério Público do Estado de São Paulo, lá com o Gaema, né, como que o Ministério Público poderia auxiliar os municípios na estruturação das... vai ficar redundante, né, das estruturas ambientais, como é que eles poderiam ajudar a fortalecer a estrutura ambiental. A gente sabe que o Ministério Público participa dos TACs, né, tem a questão das multas. Então, de que forma que isso poderia ser revertido na estrutura ambiental local, em quem faz efetivamente a ação local. E lá naquele dia ficou uma das sugestões que o repasse poderia ser feito através do fundo, se o fundo for atrelado a um conselho municipal e esse conselho for paritário e deliberativo. Então, nós incentivamos o fundo. Essa questão do fundo também entra a questão da fiscalização local, né, da descentralização da fiscalização, os valores arrecadados podendo participar de um fundo e não do caixa geral do município e revertido no meio ambiente. Então, 280 municípios hoje contam com o fundo. Monitoramento de estação de tratamento de esgoto, 340. Monitoramento de aterros, 393. Treinamentos da brigada de incêndio, né, da brigada de fogo com o corpo de bombeiro, 373 municípios. Parcerias ambientais com pessoas físicas ou jurídicas, 205.
Centros de Educação Ambiental, 335. Ciclovias, 261 municípios hoje contam com ciclovia. Plano de Harmonização Urbana, 276. Viveiros Municipais, 361. As metas para 2012, os planos municipais de gestão de resíduos sólidos, né? Então essa questão, como eles têm agosto de 2012 como prazo. A gente tem participado, tem um grupo interno sobre esse assunto, então a gente tem participado da articulação com os municípios sobre os planos de resíduos sólidos. Consolidação da educação ambiental local, levando em conta a sua característica, a característica local do município, né? Não a gente aqui da secretaria falando o que eles deveriam fazer, mas levar em conta a característica local mesmo. Articulações intermunicipais, né? A gente tem essa questão de que em conjunto a gente pode fazer mais e melhor, então colocar os municípios para conversarem. Criação dos fundos municipais de meio ambiente, continuar nessa toada. E a interlocução, como aumentar a interlocução com os municípios, né, estar mais presente, cada vez mais esse atendimento aos municípios. E a averiguação in loco, a gente criar um sistema de fiscalização, de visita aos municípios, de ver aquilo que eles informaram para a gente. Né, eu costumo falar que o município verde funciona parecido com o imposto de renda. Né, cada um faz a sua declaração, envia lá os seus documentos e depois cai na malha fina, tem que comprovar aquilo lá. Então a gente precisa implementar aqui no âmbito do município verde essa questão da malha fina, né, fazer essas visitas, umas incertas, o que está acontecendo, como foi aquela lá nós chegamos lá no município e estava uma poda drástica em pleno mês de dezembro, quando é mais quente, mais calor, mais sol, menos sombra, né? Um pouco de contrassenso. E aí tivemos o evento da certificação no dia 2, realizado lá no Palácio dos Bandeirantes, presença do governador Geraldo Alckmin, dos prefeitos, né, o auditório completamente lotado, participando aí dessa entrega aos municípios certificados. Então, basicamente, esse é um resumo das atividades de 2011, né, que encerramos agora, no começo de 2012. A gente faz essas comparações, né, parecido com o Oscar. O Oscar também foi em março março do ano seguinte. E aí, já respondendo ao secretário, as questões com a habitação, a gente tem lá a diretiva de cidade sustentável, onde a gente colocou a adoção, né, de tecnologias de energia, né, então, reuso de água, captação de água da chuva, aquecimento solar, essas tecnologias, diminuição do uso do recurso natural não renovável, principalmente também na construção civil, a questão, e a gente tem uma pontuação, né, a resolução desse ano já foi, já saiu no Diário Oficial, de sábado, agora dessa semana, então os municípios já sabem o que eles têm que fazer, e a gente tem uma pontuação sobre áreas de risco, né? Atuação dos municípios para a retirada das habitações de área de risco, e até depois eu preciso bater o dado com o que você apresentou, que onde não tem área de risco, se ele não fez essa atuação, ele tem que ter uma declaração do prefeito dizendo que não tem área de risco, não tem habitação em área de risco no seu município. Então a gente já tem alguma coisa aí para trocar figurinha. Então, esse é o resumo do ciclo 2011. Coloco aqui, não usei uma hora e meia, coloco à disposição das perguntas. O conselheiro está fazendo as perguntas. Está falando, conselheiro Cecilino? Muito bem. Gostaria de saber, na verdade, nós tivemos três exposições hoje. E sempre a primeira sobre o relatório anual de qualidade ambiental, a segunda do estadual de habitação, agora esse é o resultado do programa do município verde e azul. Queria saber do expositor, que também acabou não sendo dito pelos anteriores, sobre as dificuldades. E nós, conselheiros, acabamos sendo informados das virtudes do projeto. E você poderia, eventualmente, trazer para nós aqui quais as dificuldades que você tem, para que a gente possa entender
se é possível, através do conselho, colaborar. Eu acho que o conselho mais eficiente das virtudes do programa, como todo programa, também tem as suas dificuldades. Se for possível, e por tudo, nós gostaríamos de saber. Responde, pode responder. Ah, as dificuldades são as mesmas de todos os representantes aqui do setor público. A gente, como representante do Estado, todo mundo encontra as dificuldades. Se eu tivesse no município verde o orçamento que a habitação tem, o secretário viu ali na hora que o conselheiro apresentou aqui 1 milhão, o secretário viu. Se eu tivesse, seria muito mais fácil. Ontem estava acompanhando o secretário na entrega de viaturas de veículos à CETESB, e ele foi entregando viatura por viatura das agências ambientais do interior. Um lá demorou um pouquinho, o secretário ficou, não vai aparecer, vou dar para o município verde. Então, as dificuldades existem, né? As dificuldades do setor público, orçamentário, equipe, é natural, é normal. Se nós tivéssemos uma equipe de 60 pessoas, seria muito melhor, mas não é possível. Então, tem uma dificuldade, que é a questão da proximidade com os municípios, de estar sempre presente, motivando os municípios, motivando os agentes públicos, motivando os prefeitos, né? Então, essa também é uma gestão que a gente faz, tem que estar sempre atento a isso. Estou falando que a dificuldade é orçamentária e de interlocução. Não, não é orçamentária. Não é orçamentária, é uma dificuldade natural do setor público, de todo mundo, mesmo do setor privado. Né? A gente tem algumas limitações. Não é questão de orçamentária, a gente trabalha aqui com todos os funcionários do quadro. A gente não tem um orçamento do município verde. A questão não é essa, não é simplesmente orçamentária. As dificuldades são naturais, não tem grandes problemas não. Obrigado, secretário. Se me permite complementar, redondando os números dos 645 municípios, 150 participaram e 200 não participaram. Sabe que hoje, principalmente em várias regiões do interior, o fato do município ser classificado, ganhar o selo, gera uma repercussão política muito positiva. E isso tem feito vários municípios participarem, porque eles querem, né, poder divulgar que o município recebeu esse selo. Então, acho que isso é muito mais do que o recurso que é liberado, mas o fato de conseguir essa certificação tem tido hoje um peso muito maior na participação dos municípios. Mas ainda assim, 200, praticamente 30% dos municípios não estão participando. É verdade que eles podem ter muito mais ações ambientais do que o que é solicitado, ou podem não ter nenhuma ação ambiental, né, que está sendo avaliado, mas acho que se a gente conseguisse chegar num nível que os 645 municípios mandassem a documentação, né, e se propondo a fazer o mínimo que é exigido pelo programa, acho que a gente já estaria num patamar de 100% de aproveitamento, acho que seria o ideal do programa. Só complementar, secretário, desses 200 que não enviaram, a gente teve mudança de interlocutor em dezembro. Interlocutor, que é a pessoa que organiza todos esses documentos, é uma quantidade grande de documentos que eles têm que mudar. Então, interlocutor mudou, interlocutor saiu da prefeitura, teve interlocutor que sumiu. Inclusive, o problema de interlocutor que quer ser candidato no município ser mal avaliado não mudou a documentação. Então, tem essa coisa. Mas, de qualquer maneira. E o nosso objetivo, conselheiro, desculpa interromper, 645 municípios certifiquem. A gente pretende chegar a uma excelência ambiental no estado de São Paulo. É evidente que cada ano a gente vai apertando um pouquinho o parafuso, né? A gente vai dificultando. O município, a grande maioria do município já consegue fazer aquela ação já não serve mais, a gente precisa dar uma apertadinha nela. Muito bem. Se o secretário quer fazer uma solicitação, é o seguinte, como a OAB está presente nos 645 municípios através de 224 subseções, a disponibilização do material, nós enviaremos as comissões do meio ambiente, cada uma delas no interior, para que haja uma pressão da OAB local sobre o município, não é verdade? Sobre o alcaide local, para que ele perceba que há um monitoramento da sociedade civil. Perfeito. Inclusive, eu me comprometo a enviar a comissão do
do meio ambiente aqui da seccional. O nosso calendário das reuniões, a gente começa agora maio e junho, para fazer um convite às subseções para participar. Bom, eu queria procurar o senhor Severino aqui, fazer pressão, mais uma pressão, se eu puder, para só uma pressão. O senhor mesmo morrendo esse dia, só pressão. É o seguinte, eu acho que, você está de parabéns, Mauro, é o seguinte, eu acho que o caminho não é pressão, não é, para mim é esse, é ir até o município. Se vão mesmo, vai à montanha, não terá um momento, certo? Então, ir até o município, essas 16 reuniões que você fez, se eu não me engano, nunca teve anteriormente. A primeira rodada, que foram aquelas consultivas, foi uma inovação do secretário. Então, as capacitações existiam. Eu, esse ano que passou, eu particularmente fui em 45 municípios. Né? Em alguns municípios eu fui duas vezes. São José dos Campos, por exemplo, que aliás, secretário, eu estive lá na rádio, participando do programa. E quando eu fui lá, não teve. A rádio existe, não é o. Não teve ofício. Eu não ia falar nada, mas não teve ofício. Acho que eu não fui tão bem lá, não, mas deixa eu lá. Então, o senhor José, por exemplo, eu fui duas vezes, Assis, eu fui três vezes. Só que é o seguinte, para dizer qual, tipo o seguinte, muitas vezes o que faz? Manda um papel para o município e ele tem que devolver aquele papel. Às vezes até tem coisas em determinado sítio que faz. E o cara não tem tempo, não tem especialista, não tem. Então eu acho que o Estado, como eu disse durante a questão da habitação, eu insisto muito em todas as vezes que eu vou, por todo o órgão, tem que estar mais próximo, tem que estar mais presente no município. Eu acho que as coisas começam a acontecer aí. Eu acho que o que avançou muito nesse município verde, para eu ter azul, para de lá para cá, foi essa possibilidade. Foi essa possibilidade. O que começa a chegar para vocês? É óbvio que a grande pressão, Sandrina, é quando sai do jornal a lista dos municípios e o seu município vizinho teve o selo verde e você não teve. Essa é a grande pressão. Então, isso aí que nós vamos ter que inverter. Isso só se faz com a proximidade junto do Estado, das prefeituras. É, mandar papel e pedir de volta é um negócio complicado. Tá? Se a gente prestar atenção, na primeira rodada foram 400 e poucos municípios, na segunda rodada 400 e poucos municípios e 400 quase 500 que participaram efetivamente. Então a gente teve um acompanhamento desses municípios que participaram. E é importante que o município verde ele passa a ser uma ferramenta para o gestor local, para o próprio prefeito. Questão, por exemplo, dos resíduos sólidos, muito da questão do esgoto. Né? Teve prefeito que descobriu que tem coleta, mas não tem tratamento do seu esgoto na sua cidade por conta do município verde. Então ele passa a ser uma ferramenta para o próprio gestor. Mauro, mas é o seguinte, e aí é o grande incentivo, secretário, que a Secretaria de Cidade, o Estado todo, a minha secretaria, o meio ambiente, é que o grande cara me ensinou em Deus que o prefeito não se governa com barreiras, limites de cidade. As barreiras são regionais. Então, essa ideia daquele, eu entendi, dos 280 eventos que teve regionais, são consórcios, né, intermunicipais e tal. Isso eu acho que é a grande solução. Tem municípios que não conseguem. Eu conheço um município pequeno que está sendo punido pela questão do tratamento de esgoto, que é uma herança que o prefeito recebeu, mas nenhuma empresa se interessa em fazer esse tratamento de esgoto lá. Talvez uma ação regional de todos, da região inteira, tal, a gente consegue a empresa fazer. Então eu acho que é isso o grande caminho, a tratar o caso regionalmente e não só o municipal. Palavra com o senhor Jéssica. Ô Mauro, um caminho, é um ofício para ti que você merece, o trabalho é muito bom. Né? E aproveito a oportunidade para dar em direto para o secretário, daqui a 5 segundas-feiras completaremos o programa número 100. Se pudermos ter pelo menos um bom telefone de sua presença, é importante. A gente precisa mandar um ofício. Sem direto, mas é direto. Ô Mauro, a questão é o seguinte, o projeto, esse trabalho está consolidado, e eu percebo no caso de São José dos Campos, eu não sei se é uma sugestão que eu posso dar. Se existe a possibilidade de fazer um ranking, porque comparar São José com municípios pequenos, mas ter um ranking de três categorias, município de pequeno, médio e grande porte. Porque aí você consegue equiparar São José a Bauru ou outros municípios e acaba tendo, aí sim você consegue ter uma certa concorrência entre eles, entendeu? Porque você pegar um município pequeno e comparar com São José,
você acaba depois tirando um pouquinho aquele gosto de se fazer o trabalho. Então eu queria saber se pode se desenvolver no próximo ano, quando você recebe o prêmio do Oscar, né? O próximo Oscar vai separar. O filme A, filme B, entendeu? Em categorias, eu acho que daí dá uma motivação também a mais. Jefferson, surgiu essa ideia nas consultivas, né? A gente acabou não levando a cabo. Os próprios municípios acabam fazendo isso, né? Eles se comparam nas suas... Porque aí surgiu também a discussão. Nós vamos levar em conta o tamanho da população, né? A faixa habitacional, o orçamento, o INDH, qual seria essa comparação? A gente, naquele momento, chegamos à conclusão que seria mesmo faixa populacional, né? Habitação, número de habitantes, que os municípios naturalmente já fazem, então eles se comparam, né? A presença regional é forte. Eu atendi dois ou três veículos de comunicação lá do Vale querendo saber por que ninguém participou, ninguém certificou lá da região, só o Batuba que está no litoral, o que aconteceu. Então tem essa questão regional, mas os municípios se comparam dentro dos seus semelhantes. Mas é uma sugestão... Veja bem, o programa não é simplesmente uma nota, é um índice. É o IA, Índice de Avaliação Ambiental. As ações geram uma nota, geram esse índice. Esse índice, como todo índice, ele tem que ser um índice estadual. Né? Não dá para a gente regionalizar, porque aí eu vou ter vários índices e não vou conseguir comparar. Tem uma régua que meça, né, com o mesmo padrão. A gente costuma falar Borá, que é o menor município do estado, e São Paulo, que é o maior município do estado, um dos maiores do mundo. Então a gente precisa ter esse índice, fazer essa comparação, então tem que ser todo mundo igual, mas a divisão em categorias é possível. Nossa, mas queria considerar, né? Eu queria parabenizar também pelo trabalho da equipe, né? E aí eu fiquei com algumas dúvidas. Assim, essa questão do ranking, elaborado um ranking, a pessoa recebe um selo, o município recebe um selo. E além do selo, tem alguma ajuda do Estado após por ter alcançado a meta, por ter, ou não? É geral. Duas perguntas, não sei se você quer que eu pergunte. É, não pergunta. Outra coisa assim, como é escolhido o interlocutor? Eu não sei se você falou em outra seleção ou se não. Então, eu queria saber, porque até alguém falou que teve interlocutor que não mandou, acho que o secretário mesmo, né, falou. Aí é grave, né? Então, como que é feita essa questão da escolha do interlocutor? E outra coisa com relação ao que o Simão falou, da questão de ter município que não tem tratamento de esgoto, porque não tem nenhuma empresa que queira tratar. Aí eu acho que essa vez tem que intervir, né? Aí eu acho que assim, tem que ter uma... Não. Essa, né, deixa eu explicar. A gente brinca aqui. Junto com a Sabesp, tudo para a questão do subsídio cruzado. Então, um município rico tem que ajudar um município pobre a ter tratamento de esgoto. Então, a Sabesp, sim, a Sabesp, eu acho que é o Estado. Estou falando da Sabesp porque é a empresa estadual de saneamento, certo? Uma empresa privada, de fato, não vai querer se não tiver uma ajudinha. Então, eu acho assim, que o município que está com essa dificuldade tem que forçar a Sabesp, tem que forçar o Estado, e, consequentemente, é a Sabesp, que hoje é a empresa do Estado que de tratamento de água. Então, tem que haver o subsídio cruzado, porque senão vai acontecer isso o resto da vida, não vai ter município, vai ter município que vai ficar fora disso. Não, a primeira é assim, depois de elaborado o ranking, aí as pessoas, tem lá o município X, perguntando, além do selo verde, que é super importante, pra, se ele tem outras gratificações por ter alcançado. Então, só para a gente entender, elaborado um ranking, o município pode ir de 0 a 100, né? Eu acabei não falando aqui, porque como tinha feito a outra exposição, são 0 a 100, né? O município pode fazer até 100 pontos, ele pode perder até 30 pontos por questão do passivo ambiental, né? Então, pode fazer 100, pode perder até 30. Da soma, né, do resultado dessa conta, se ele fizer mais de 80, igual ou maior de 80 pontos, ele recebe um certificado de município verde. O prêmio do programa Município Verde Azul é o selo, é o certificado, o troféu. Paralelo a isso,
tem a questão do FECOB, que é o Fundo Paulista aí do Estado de Combate à Poluição. O FECOB teve uma reunião do seu conselho de gestor em abril do ano passado, o conselho de gestor que eu não faço parte, não tem nada a ver, FECOB com o município verde, para separar a questão técnica, né, dessa questão dos incentivos, o conselho gestor decidiu que só receberia verba ao FECOB do município que participe do programa Município Verde Azul. O governador e o secretário, no dia lá na solenidade, fizeram o anúncio de atendimento dos 50 primeiros do ranking, os primeiros 50 municípios. Independe, né, não quer dizer que só esses 50 serão que receberão o financiamento. Outros municípios, inclusive não certificados, podem receber. O pressuposto é participar do programa. A questão do interlocutor é o seguinte: quem nomeia é o prefeito. Certo? Que é a gente tem professor, diretor de escola, chefe de gabinete, tem vereador, que é o interlocutor. Né? Não tem. A gente percebe no começo, era muito mais. Então, era muito mais nomeações políticas, vereadão e tal, do que técnico. Hoje não. Hoje, a qualidade do interlocutor aumentou muito. Né? A qualidade das ações aumentou muito. A gente tem percebido isso. Mas é uma escolha do prefeito dentro dos quadros. Na resolução, tem que ser tanto o interlocutor como o suplente, tem que ser do quadro técnico da prefeitura, tem que ser funcionário da prefeitura, para que esse conhecimento fique de alguma forma na prefeitura. Então a gente repete. Mas é uma escolha, é uma indicação do prefeito. E a questão, né, da troca das informações é aquilo que eu falei, ela é uma ferramenta, o prefeito fica sabendo o que está acontecendo. Esse monitoramento na estação de tratamento, né, que a gente pede para o interlocutor fazer, exatamente isso. Olha, você sabe o que está acontecendo na tua cidade? Quem é o teu prestador de serviço? É SAI? É Sabesp? Quem que é? Vai atrás, corre. Então, é o empoderamento da informação por parte do gestor para ele poder ir atrás dessas informações. Senhora Dora. Obrigada. Sou de Cotia, tá? Quer dizer, eu moro lá há 30 anos, o pessoal fica tentando perseguir e obter as notas, né, exigidas pelo programa. Aí eu faço uma pergunta, o Simão questionou aí que não havia pessoal técnico, né, para chegar nos municípios e dar a coisa, que é só apresentar questionários e receber os registros. Não é bem assim, Simão, porque eu sou prova de que em 2010 a própria secretaria teve uma comissão que ofereceram para vários municípios se eles queriam que técnicos fossem lá para apresentar o programa e que convidassem a comunidade, fizesse um convite geral para quem quisesse e marcasse um local para isso. Cotia, por exemplo, ficou bem ínfima, ou seja, o ex-secretário que lá estava, ele, apesar de se dizer ambientalista, ele não chamou ninguém. Eu apenas tentei convidar 3 pessoas fora, porque eu fiquei sabendo aqui, quando eu saí daqui de manhã, a Mariana falou para mim: Dora, vai ter reunião lá às 2 horas na Câmara. Eu fiquei obrigado por me avisar, porque eu não sabia. Tá? Então, só teve lá 5 funcionários da Secretaria de Meio Ambiente e o secretário na Câmara. Ninguém da mídia, ninguém. Então, não é fato. Houve realmente um convite pelos técnicos. Inclusive, eu vou fazê-lo, irei fazê-lo, para que alguém vá. Nos próximos 2 meses, bem antes de agosto, que eles ficam maio e junho, para fazer uma explicação, né, para todos os conselheiros, que alguns deles são novos no Conselho Municipal de Meio Ambiente, que foi agora, em janeiro, feito o decreto. Então, agora ele existe oficialmente. Então, a gente vai fazer isso em nome do Conselho, pedindo para vocês. E outra coisa, com relação a planos, tá? As metas a serem atingidas.
se o município apresenta um plano lá, no caso aí, com a PPP, de resíduos sólidos, ou de educação ambiental, dizendo que funciona, como é que vocês vão comprovar, de fato, que a educação ambiental está sendo realizada nas escolas? Num caso, um exemplo de Cotia, isso não existe. Eles falam que está sendo. E nós agora estamos começando a lidar com isso fora da Secretaria de Educação, ou Secretaria de Ensino da cidade. Porque a secretária lá, nós já estamos batendo de frente com o Carlão, o prefeito, conhece, porque a Secretaria de Educação não quer saber, ela acha que ninguém pode interferir na área dela de educação, dentro da educação ambiental nas escolas. Então, não é feito isso. Então, neste caso, se vocês tentarem esse ano, novamente, talvez a gente esteja fazendo agora uma coisa mais fora das escolas, mais para as comunidades. E aí, com relação ao caso de resíduos sólidos, ainda falta bastante, não só para a... no incêndio de Capudera, nós tivemos um lixão lá por mais de 20 anos, a Enob ainda não iniciou a recuperação da área, que está enquadrada desde 2004, pela CETESB. E também o mesmo local que é próximo ao antigo lixão é que deverá ser feito aterro, mas também ainda não se iniciou nada. Então, quer dizer, por enquanto continua no papel. Como é que vocês poderão, por exemplo, se eles quiserem alcançar alguma nota para receber o certificado este ano e nada foi implantado de fato, só existe no papel? Bom, questão de resíduos, né, específico, eu não vou conseguir responder, fazer uma análise do município de Cotia aqui para você agora. A questão dos resíduos, a gente utiliza uma nota que é o índice da CETEP, né, que é o IQR, que faz, né, uma transposição para a nossa pontuação. Depois tem algumas proatividades, a questão dos planos, se tem planos ou não tem planos. A questão do resíduo, se ele não tem aterro, o aterro está inconforme, não tem, né, a nota é baixa, com certeza a nota vai ser baixa aqui no município verde também. A questão da comprovação nas ações, cada ação tem um número índice, esse número índice corresponde a um documento comprovatório. Né? A gente tem a fé pública do agente político que está lá, então ele manda para a gente documentos que comprovem a realização daquela ação. Então, essas fotos que a gente viu aqui, diário oficial, jornal, são esses documentos comprovatórios que comprovam que teve aquela ação. O que a gente busca, né, estando presente nos municípios, é ver a realização, participar desses eventos. Muitas vezes os municípios nos convidam. Olha, vou fazer o plantio junto com a educação ambiental e nós vamos lá e participamos do evento, vemos como é que é feito. Além disso, a gente visita os municípios, né, a gente tem algumas inseta dessas visitas técnicas, a gente está na estrada, vamos entrar aqui para ver como é que está, chama, liga pro interlocutor, olha, você teve nota aqui, você está dizendo que tem plano de resíduos sólidos, como é que é, onde é que é, para onde que vai, né? A gente vê na prática o que está acontecendo. Então a gente entra no município, você tem piloto de floresta urbana, cadê? Aí o cara leva a gente e não tem uma árvore, né? Então, a gente faz essas visitas para comprovar. Aquilo que eu falei do imposto de renda, né? Cada um faz a sua declaração, né? Faz ali, olha, eu recolhi tanto, foi, na fonte foi tanto, depois comprova, faz a malha fina. Então, essa malha fina é que a gente faz no ano. Bem, a nossa última inscrição do dia, nosso conselheiro Paulo Nogueira Neto. Em primeiro lugar, eu quero agradecer os aplausos que eu recebi. Mas eu saio daqui com uma certa preocupação. É que, em relação a vários problemas, foi dito que esses problemas levarão 30 anos para serem solucionados. Isso quer dizer que eu terei que esperar para ter 120 anos. Bom, nós agora...
matéria de conservação ambiental da ação dos municípios pode ser muito importante. Porque todos os municípios têm áreas de matas ciliares, têm áreas que qualquer legislação vão sempre ser basicamente áreas de proteção permanente. Então, nesses pontos, o município pode criar áreas de relevante interesse ecológico, que não custa nada, não custa um município. Mas pode contar pontos. Né? O município que tem uma área de relevante interesse ecológico está mais bem preparado para, digamos assim, para poder entender a necessidade de proteger os ecossistemas. Bom, isso é uma sugestão, né? Que não custa nada, mas que pode ter uma influência grande. E quero agradecer a atenção de todos. Muito obrigado. Na elaboração desse plano estadual de resíduos sólidos, que inclui o apoio aos municípios para que eles elaborem os seus planos municipais. Então, vai ter capacitação, vai ter toda uma série de ações para que isso aconteça. Então, em breve, eles vão receber isso aí. Tá. E uma última colocação é a respeito da integração entre os órgãos municipais. Eu falo da integração entre nós, né, dos municípios. Agora, nos últimos dois anos, nós estamos conseguindo implementar a integração dentro do nosso município de Guarani. Então, ninguém tinha essa visão integrada, de pensar o meio ambiente de forma integrada. E isso acontece na maioria dos municípios do interior do Brasil. Então, cada um quer cuidar do seu setor. A educação, como a conselheira agora falou, ela acha que educação é só educação e não conversa com os setores. Então, a gente deveria fazer uma divulgação disso, dos pequenos municípios, dos municípios praticarem a consciência integrada. Paulo, fazer uma consideração final? Não, só essa questão, esse é exatamente o papel do interlocutor, né? Fazer essa amarração com todas as áreas da administração municipal. Por exemplo, questão da educação, a gente está pedindo esse ano que o Conselho de Educação discuta as diretivas do município Verde Azul. Então, a gente incentiva, a gente dá uma provocada, fala, a educação tem que discutir a questão ambiental. A gente vai provocando, mas essa é muito da questão do papel do interlocutor de fazer. Por isso que o interlocutor tem que ser uma pessoa de confiança do prefeito, porque ele vai chamar, e isso eu tenho participado, chama o secretário e fala assim, ó, aquilo que ele pedir, a questão do município verde, vocês têm que fazer. Então, por isso tem que ser uma pessoa de confiança do prefeito. Não, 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 não.
pergunta mais ainda tratada, queria, antes de encerrar, pudesse aplaudir mais uma vez o nosso conselheiro.